Oi, meu povo! Boa tarde já, né? Vamos já começar o nosso Balanço Geral, a edição de sábado. Hoje tem prêmio de montão, tem sorteio de latão do Vale do Pará. Atenção, você que participou da nossa promoção no Instagram da nossa TV Tropical. A gente vai sortear hoje, tá? Tem também sorteio do Verde Motel. Hoje tá uma festa, viu? Boa, o sabadão tá, ó, como nunca. Pode aguardar. Não tem hoje? Ah, mas eu me falou, eu falei na semana toda. Presta atenção, liga pra Raíssa aí. Beija com Ranieri. Eu falei na semana. Tá bom. Mas tem latão hoje do Vale do Pará, isso aí eu sei. Tem sorteio no sabadão também, da Narcisa Chovais. Muita informação, entretenimento, histórias e mais histórias aqui no nosso sábado, edição especial, tá? Todo sábado a gente tá por aqui, a partir do meio-dia vai até 1h30 da tarde. Tem a Hora da Venenosa, muita fofoca, a gente vai rever o que foi destaque durante a semana. Ou seja, chame a família, se junte todo mundo pra gente ficar à frente aí, claro, da tela da TV Tropical. 33 anos no ar e quem ganha presente? Eita, é você! Vamos embora! Ei, tá chegando aí, meu filho, agora, atrasado, não pode? Ei, nós. Já vamos começar, viu, sim? Mas menina, é ligeira demais o negócio aqui. Dá tempo nem piscar. Piscou, começou. Vixe Maria. O negócio é difícil. Vamos embora. Um chicote troa no centro. Se liga que vai ser legal. Tá ali, calando, bota em TV ali, querido. Ei, peraí que vai entrar no ar, viu, aqui. Não bata na câmera, não. Liga em rapidez da entrega. É no Potiguar, é tecnológico. É daqui, é Potiguar. Não bata na câmera, não. De Natal, boa tarde, Rio Grande do Norte. Estamos aqui começando mais um Balanço Geral, edição de sábado, 21 de novembro, feriado em Natal, dia da padroeira da nossa cidade, Nossa Senhora da Apresentação. A partir de agora, até 1h30 da tarde, muita informação para você. Você vai participar, mande sua reclamação, sua denúncia para o nosso Balanço Zap, hein? Anote aí, tem os 2-3204-6412. Daqui a pouquinho tem também a Hora da Venenosa. O chicote hoje troou de leve, mas vai troar. Suzy Noronha, daqui a pouquinho na Hora da Venenosa. Continue aqui com a gente, porque logo depois, a 1h30 da tarde, tem também o Sabadão Tropical com Priscila Freire. Então, pode ir se preparando, afastando o sofá da sala. Tira o tapete, né? Pra não embolar e você não cair. É desse jeito. Porque vai rolar muita música com Cabeção do Forró. Pense num cabarretado. É bom demais. Estamos ao vivo, hein? Nesse momento, pela nossa live do Facebook, TV Tropical Record TV, pelo nosso portal da tropical.com.br, que também transmite a nossa programação ao vivo para todo o planeta pela internet. E, é claro, também pelo nosso Instagram. Estamos sempre colocando ao vivo pelo Instagram. Você já participou, já tá seguindo a gente pelo Instagram? Então vai lá, Instagram da TV Tropical. Hoje tem sorteio pra você que é seguidor, mas só se for seguidor. Seguidor, fique ligadinho aqui com a gente. Tem o nosso canal do YouTube que também tá lá ligado em você. É o Balanço Geral deste sábado, meu povo. Bem-vindos e bem-vindas. A gente segue junto. O delito da cabide. Bora se bora. Ui! É o Balanço Geral de sábado, que delícia! Maravilha, né? A semana toda a gente fica aqui chicoteando, mostrando muita coisa ruim, mas também no sábado a gente dá aquela relaxada, a gente não deixa de mostrar, mas também a gente dá um relax, né? Pra gente se entreter mais, mostrar outras novidades. E se você tiver uma história bonita pra contar, um vídeo, um alô, como é que tá sendo aí o seu feriado deste sábado, manda aqui pra gente pelo nosso Balanço Zap, 3204-6412. Estamos aqui é pra isso, é pra lhe servir. É 33 anos no ar e hoje a gente tem sorteio no Instagram, preste atenção, seguidor, você que tá nos acompanhando, obrigada pela audiência, já já a gente vai interagir, mandando aí, né, aqueles alunos pra vocês que estão sempre com a gente nessa parceria de segunda a sábado. E agora,
E agora a gente vai mostrar imagens da solenidade de formatura dos novos 1.022 soldados da Polícia Militar, que aconteceu no Centro de Convenções, na Via Costeira, Zona Sul de Natal. Um momento, claro, de muita emoção para os novos integrantes da segurança pública aqui do estado. Apesar do evento não ter contado com a presença de familiares por conta da pandemia, todos puderam acompanhar pela transmissão ao vivo feita pelas redes sociais da Polícia Militar. E durante a solenidade foi entregue a medalha Tiradentes ao aluno número 1, soldado PM José Murilo, da turma intitulada Guardião da Sociedade. Gente, essa foi a primeira vez que uma turma de soldados recebeu essa medalha, viu? Ao todo, são 957 homens e 65 mulheres que reforçam o trabalho em defesa da sociedade potiguar. Aliás, todos esses soldados aí estavam sendo, né, aguardados para entrarem em ação. Olha que festa linda, olha que festa linda. Muita emoção, o pessoal aí, olha, confraternizando-se. E é claro, todo mundo em oração, pedindo para que tudo dê certo, porque afinal de contas eles vão estar logo, logo aí, já nas ruas, né, defendendo nós como sociedade. E se Deus quiser, que Deus os proteja, que vocês realmente tenham bastante êxito. Olha, gente, que luta, olha que luta, para vocês verem como é, né, a emoção de um policial militar. E ainda tem gente que não valoriza. Eu dou maior valor à Polícia Militar sempre. Parabéns, alunos, que agora são verdadeiramente soldados da Polícia Militar. E é pra vocês a minha continência, meu povo. Eita, coisa linda, acho lindo demais. Que Deus abençoe todos vocês, né, engrandeça-os e que nunca jamais se envolvam em nada e que de fato realmente façam jus à Polícia Militar, que é gloriosa, sempre, sempre, sempre. Oh, coisa boa, né, gente? Olha, e a Arquidiocese de Natal encerra hoje a festa da padroeira aqui da cidade, Nossa Senhora da Apresentação. As comemorações deste ano acontecem de forma diferente de anos anteriores, por causa da pandemia, né? A nossa equipe, inclusive, acompanhou tudo e a gente confere agora com todos os detalhes. Vamos estampar na tela? Uma missa ao nascer do sol, às margens do rio Potengi, às 5 da manhã, deu início à programação religiosa em homenagem à Virgem Maria, presidida pelo arcebispo metropolitano Dom Jaime Vieira. Sem a presença dos fiéis, devido aos protocolos de biossegurança, a tradicional celebração, que antes era celebrada na Pedra do Rosário, com a participação de uma multidão, neste ano, por opção da organização, foi transferida para a sede do 3º Distrito Naval. Devido à pandemia, o grande desafio foi, primeiro, não deixar o povo sem a Santa Missa, embora que somente transmitida, sem ele poder participar, né, o público, e fazer com que realmente esse momento pudesse alcançar a todos os devotos. Nós encerramos o dia de hoje sempre com a missa, à tardinha, início da noite na catedral. Neste ano não haverá essa missa. Nós seremos conduzidos até a catedral unicamente para a bênção do Santíssimo, encerrando a procissão da tarde. No olhar de Dona Nilva, a fé e a devoção por Nossa Senhora. Apesar de compor o grupo de risco para a Covid-19, devido à idade, ela não deixou de participar da liturgia. Eu tenho mais fé do que medo, né? Porque medo não combina com fé. E a gente com fé, a gente vem e tendo aquela fé que Nossa Senhora intercede, nada de mal vem. Tu quiseste um dia trazer alegria ao nosso cantar. Neste ano, com a pandemia, o exercício da fé católica foi alterado com o isolamento social, mas teve o auxílio das redes sociais. E toda a programação está sendo transmitida pelo YouTube e Facebook da Arquidiocese. Apesar de tudo aquilo que se constitui, as consequências da pandemia do coronavírus, que estabelece o isolamento social, por zelo para
para a nossa vida e a vida dos outros, a vida dos irmãos, nós ouvimos também pessoas a nos testemunhar que nunca se sentiram tão próximas da igreja, tão amadas pela igreja do que agora. Isso através das redes sociais, da internet, das plataformas, a igreja foi se tornando cada vez mais uma igreja doméstica. É um tempo de sofrimento, lembramos tantas vítimas, tantas pessoas queridas e conhecidas que partiram por causa do coronavírus. Consolação e esperança a todos os que perderam seus entes queridos para a pandemia. Após a primeira missa do dia, a imagem de Nossa Senhora da Apresentação deixou o terceiro distrito naval em um barco marinho e seguiu até a Capitania dos Portos, acompanhada por um cortejo fluvial pelo rio Potengi, local onde ela foi encontrada pelos pescadores no dia 21 de novembro de 1753, há 267 anos. E vieste, Maria, com Jesus nos braços, nas ondas do mar. Ao longo do dia, outras celebrações acontecem em homenagem à padroeira. Às 7h30 da manhã, um momento de louvor seguido de uma missa foram celebrados na antiga catedral. Às 10 horas, Dom Jaime presidiu outra celebração eucarística solene na Catedral Metropolitana. E, a partir das 14 horas, a imagem da padroeira segue em peregrinação em um carro aberto do Corpo de Bombeiros pelas quatro zonas da capital, devendo retornar à catedral às 6 da noite para a bênção do Santíssimo e encerramento dos festejos. Virgem Mãe do Senhor, aos teus pés nós viemos rezar. É isso, né, meu povo? Cada um que agradeça, né, a graça que recebeu em homenagem aí ao dia de Nossa Senhora da Apresentação, padroeira aqui de Natal. Mas agora eu chamo a sua atenção para o caso de uma criança que está precisando da nossa ajuda. Eu estou falando da pequena Laura, de apenas 2 anos de idade. Ela tem uma doença rara desde que nasceu e necessita de uma cadeira especial. É o que a gente confere agora na tela do nosso Balanço Geral, edição de sábado. Veja. Nós estamos aqui para contar e conhecer também a história da menina Laura. A Laurinha nasceu de 39 semanas e logo foi diagnosticada com mielomeningocele. Ela passou 17 dias internada na UTI. Sem falar nisso, ela também desenvolveu a hidrocefalia. Sem falar nos pezinhos tortos congênitos. Eu estou aqui em frente à sua residência. Nós vamos conhecer a família e um pouco mais da história dessa menininha. Um quadro que requer muito cuidado e muitos gastos também. Vocês vão conhecer agora a princesa Laurinha. Tem 2 anos e 9 meses. Estou aqui com a família. A Natália, sua mãe. Seu papai também está aqui. Natália, quais são as maiores dificuldades que vocês enfrentam hoje no tratamento da Laurinha? A princípio, a gente está com um pouco de dificuldades para conseguir a fisioterapia dela. A gente já tentou vários meios e a maior dificuldade tanto é conseguir a consulta, que Parnamirim não tem, e a gente tem de ir para Natal, que fica o CRI ao lado do Hemonorte. Aí, para a gente ir, necessitamos do carro e a gente não tem esse meio de transporte. Quais são as consultas que estão faltando? Fonoaudiólogo, fisioterapeuta e pediatra. No momento a gente tem um acompanhamento no posto de saúde, mas é pelo clínico geral.
E sobre questão das medicações, também tem um pouco de dificuldade de receber. Mas o posto me dá toda a assistência possível. Você estava me falando de uma cadeira especial, né? Uma cadeira de rodas especial, que nesse caso seria uma das prioridades para a Laurinha. Que cadeira é essa? Ela necessita de uma cadeira de rodas adaptada. Pelo que vocês estão vendo, ela tem esse carro desde que nasceu. Não está muito apropriado, mas para ela não fica um pouco desconfortável. A gente está fazendo uma campanha para ver se arrecada o valor da cadeira. Para assim ela melhorar a locomoção dela. Essa cadeira é uma cadeira adaptável que vai prender o pescocinho dela também, a cabecinha, para ficar melhor posicionada, não é isso? Isso. Então assim, vocês que estão nos assistindo nesse momento, né, a gente vê a sensibilidade, a mãe, a família que está passando por esse problema. Nesse momento, claro, vem muito o sentimento da empatia de nós nos colocarmos no lugar dessa família. Um telefone para contato. A gente vai disponibilizar também o número da conta da família para que você que venha a ser tocado possa depositar qualquer quantia que possa ajudar na compra dos remédios, nos exames e também na aquisição desta cadeira adaptável. Um número para contato, por favor, Natália. 9809-1869. Então tá aí, gente, esse telefone. O telefone já tá na tela para você anotar e entrar em contato com a família. O número da conta também a gente tá disponibilizando para você fazer qualquer quantia em depósito. Qualquer quantia, entendeu? Seja 2, 3, 1, 5 reais, o que você puder, vai ser de bom agrado. Não é isso, Natália? Verdade. Qualquer ajuda, ficarei muito grata e colocarei todos em minhas orações. Ai, Jesus, eu fico pensando. Chega com providências e urgente para essa família. A gente pede a Deus, mas a gente pede a você que está em casa nos assistindo. Né? A gente já fez várias campanhas aqui na TV e a gente sempre consegue, com a sua ajuda, né? Porque a gente tem um público, graças a Deus, um público extremamente solidário, né? Que sensibiliza-se com uma situação como essa. E de alguma forma, né? Dá um jeitinho no orçamento apertado, mesmo com essa pandemia, de contribuir, né? Para a gente ver o sorriso na mãe e nessa criança, né, gente, que está precisando demais. Então eu conto com essa solidariedade sua, como eu vou fazer também. Você de casa, né? Faça um esforçozinho, né? Conhece alguém, indique. Aliás, vai ficar salvo até na nossa live. Tanto no YouTube, na nossa live do Facebook também, fica lá salvo, você pode mostrar a matéria de novo para alguém que possa ajudar, né, de alguma forma. Vamos fazer, né, gente, prestar essa solidariedade, uma criança tão necessitada. Eu sei que tem muita gente que precisa de ajuda, mas o que nos chegou foi essa criança. E se ela nos chegou, é porque foi enviada por Deus. Se foi enviada por Deus, vamos ajudar. Não é verdade? Não custa nada. Vamos fazer isso? Vamos fazer? Fica aqui esse acordo, né, de solidariedade para você que está nos assistindo. Eu vou fazer a minha parte, você pode também fazer a sua. Porque se eu tivesse dinheiro, eu digo a tu que eu não pedia ajuda a ninguém. Eu pegava, nem deixava a matéria ir pro ar. Já pegava, apagava. Mas infelizmente tem muita gente que tem dinheiro e não ajuda. Mas tem outros que tem tão pouco e ajuda. Que tal você fazer isso agora? Né? Eu conto com a sua colaboração nesse momento, né, de angústia. Meu Deus, eu fico com o coração despedaçado, visto quando eu vejo um negócio desse. Meu Deus do céu. Mas enfim, vamos pra cá, né? Falar de coisas boas, meu povo também. Você tem que correr aqui pra nossa... Bota aqui, meu povo, aí, Byte, corre pra Black e Byte. Pode colocar na tela. Aliás, você que tá nos assistindo nesse momento aí, na nossa live do Facebook, um cheiro grande pra vocês também que estão nos assistindo no nosso portal da Tropical, nosso Instagram. Você que tá no Instagram, pode apertar no coraçãozinho, viu? Pode apertar no coraçãozinho aí, dizendo que tá aproveitando aí o nosso programa edição de sábado. Corre pra Black e Byte.
Byte, um mês inteiro de ofertas imperdíveis para deixar você mais conectada a TVs, smartphones, notebooks e acessórios. E tem mais, você compra nas lojas, né, pelo WhatsApp no 4025000 e no ibyte.com.br. Vem para Black Byte, todo dia uma super oferta imperdível, isso durante todo este mês agora de novembro, porque a ibyte, gente, é mais que tecnologia. É do seu jeito e a gente tem que aproveitar, viu? Você, ó, corra ligeiro, ligeiro e rápido. Gente, amanhã, o Corpo de Bombeiros realiza uma competição. Olha só que massa. Uma competição entre os militares do Nordeste, em alusão aos 103, né, da corporação aqui do nosso estado. É o Desafio Soldados do Fogo. E quem vai explicar pra gente como vai acontecer essa disputa é o nosso querido Alanzinho, que traz os detalhes ao vivo aqui pra gente. Boa tarde, Alanzinho. Como é que vai ser esse soldado de fogo? O fogo, Arel, vai comer no centro? Como é que vai funcionar isso, querido? Boa tarde. Boa tarde, Elizabeth, e boa tarde, Rio Grande do Norte. Realmente é um desafio Soldados do Fogo, mas é um desafio que também será realizado na piscina, né? Em comemoração também aos 103 anos da nossa corporação, que tanto orgulho nos dá. Eu estou aqui com o Coronel Monteiro, comandante aqui da nossa corporação, que também vai falar um pouco mais. Olha, a competição, também concorrida, vai se iniciar amanhã, às 5h30 da manhã, não é isso? 5h30 da manhã, com a corporação inteira, o pessoal reunido e comemorando. Como é que vai ser isso aí, Coronel? 5h30 da manhã, largada para 2 horas de corrida. São 6 equipes, compostas por vários corpos de bombeiros militares do Nordeste, a Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático, aqui no Rio Grande do Norte, e o Corpo de Bombeiros Militares do Estado do Rio Grande do Norte. 5h30, 2 horas de corrida, todos correm, terminando, 30 minutos de pausa para iniciar a parte de natação, que são 8 horas. Sempre um de cada equipe nadando. Esse evento, ele é alusivo aos 103 anos, ele é o pré-lançamento da Semana Latino-Americana de Prevenção ao Afogamento. Muita gente não sabe, mas o afogamento, ele é um dos principais traumas que mais ceifam vidas em todo o mundo, e aqui não é diferente. Então a gente também está lançando essa campanha importantíssima, que todos os anos a gente participa dela. Sociedade Brasileira Salvamento Aquático, Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio Grande do Norte e dos estados do Nordeste, unidos por uma causa, que é a redução do número de óbitos por afogamento. A nossa governadora estará presidindo essa inauguração amanhã às 9 horas da manhã, que também vai ser o evento que vai inaugurar oficialmente, descerrando a placa. E o parque aquático de treinamento aqui de atividades aquáticas, ele também está prestando uma homenagem a um grande guerreiro que já não está mais entre nós, o sargento Ivan, famoso Camaleão. E o parque de treinamento aquático leva o nome dele. Então a gente vai estar descerrando, a família dele vai estar aqui presente. Vai ser um evento, vários eventos dentro de um evento só. O Corpo de Bombeiros Militar está muito feliz com a entrega desse equipamento. Coronel, eu estava observando aqui que instalações magníficas, né? Uma estrutura realmente de altíssimo nível montada aqui, não é isso? Olha só a piscina, não é? O trampolim ali em cima, né, para vocês entenderem mais. O Alin está mostrando, né, o trampolim, as raias, o local onde estará montado ali o pessoal receber as medalhas. E como se dará essa premiação, Coronel, aqui? Essa premiação, todos os participantes, cada equipe é composta por 8 integrantes, todos os participantes vão receber medalha de participação, e os 3 melhores colocados, os troféus e as medalhas que destacam aquele que mais nadou, aquele que mais correu nas suas categorias. É obrigatório em cada equipe ter 2 mulheres e 2 acima de 45 anos. É obrigatório. E quantos competidores? Ao todo nós teremos 32 competidores. 48 competidores, desculpa. 48, todos aqui do estado do Rio Grande do Norte? Corpo de Bombeiros Militar da Paraíba, de Sergipe, do Ceará, de Pernambuco, do Rio Grande do Norte e a Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático. Olha, eu vou dizer, com um calor desse até eu estou com vontade de tomar um banho nessa piscina tão maravilhosa. Dá um destaque aqui também para a nossa parceria com a HC Esporte, que está também nos ajudando no evento, com a Brava, com todos os patrocinadores, o Detran, importantíssimo aqui. Importantíssimo, isso. O estado do Rio Grande do Norte nos apoiando e
toda a nossa tropa que está de parabéns pelos 103 anos. Então, Coronel Monteiro, em nome de todos nós da família TV Tropical, nós parabenizamos e dizemos agora nesse momento que nós temos muito orgulho da corporação, do Corpo de Bombeiros aqui do Estado do Rio Grande do Norte, porque a gente sabe do trabalho desses guerreiros, né? E a gente, todos os dias a gente noticia, né? São realmente os heróis de verdade, de carne e osso, são essa galera aqui. Então, parabéns, 103 anos da corporação, né? Comemorado dessa forma, tá aqui, ó, Soldados do Fogo. Amanhã, muita competição, muita alegria, muita gente por aqui, tá certo? Então, vai ter muita gente aqui. Olha só, prestem bem atenção mais uma vez aí na estrutura montada. Ô, Elizabeth, deixa eu te fazer uma pergunta. Você tomaria banho aqui nessa piscina, Elizabeth? Pense com a vontade que eu estou de começar a competição já agora, viu? Ô, coisa boa, meu Deus. A quentura tá grande aqui, viu? Rapaz, é com você, Elizabeth. Obrigada, Alanzinho, querido. Tomara que o pessoal nosso aqui, os nossos bombeiros, consigam. Rapaz, eu fico tão aperreada para tomar esse banho que eu prefiro ver os meninos com a sunga vermelha pinotando lá dentro. Ah, tibum! Que gaiata! Ai, meu pai celestial! A Suzy aqui agora ia me dar de chicote. Muito bem! Que delícia, né, gente? Uma quentura dessa, nada como um banhozinho gelado, frio de uma piscina, não. Mas eu prefiro apreciar os meninos, sabe? Já que checa eu me fiz entender. Eliane gostou das histórias lá dentro, mas é danada. Vamos pra cá, meu povo! Chega aqui, vamos aproveitar as ofertas do Supercop. Aliás, você já fez sua feira esse final de semana, porque tá chegando, viu? Final de semana aí tem que fazer as feiras, a feira, né? Economizar. Ofertas do Supercop Supermercados, economize e concorra aos melhores prêmios. Aliás, tem várias ofertas que eu vou colocar aqui para vocês. A bisteca suína Aurora tá R$15,99 o quilo. Tem a coxa com sobrecoxa, com dorsal, gibon por R$7,99 o quilo. É isso mesmo, tem a salsicha também, hot dog, bom todo. Sabe quanto ela tá, gente? Olha o preço, R$6,99 o quilo também. E a mortadela de frango, friato, sabe quanto ela tá? R$5,99 o quilo. E tem o arroz, viu? O arroz parbolizado, que arroz, ó, um quilo, tá R$3,99. Então você faz a festa, né? Não perca essa chance, né? O segundo sorteio já aconteceu e é a sua hora de ganhar também. Vai chegar a sua hora, pode ter certeza. A cada R$50 em compras, você recebe um cupom para participar da grande explosão de prêmios. E para acompanhar as novidades em primeira mão, você é só seguir o Supercop nas redes sociais. Facebook e Instagram, @ Rede Supercop, Supercop Supermercados. Dedicação de quem lhe conhece de perto. Faça sua feira. Além de fazer a feira economizando, você ainda concorre a vários prêmios. Isso é que é bom. Olha, gente, moradores do conjunto Cidade Satélite, na Zona Sul de Natal, reclamam de um terreno que vem prejudicando a população local. O local, inclusive, vem sendo utilizado para festas clandestinas, viu? Descarte inadequado de lixo e até como esconderijo de pessoas suspeitas. Alanzinho foi até o local. Vai mostrar a situação aqui pra gente. Pode estampar na tela. Uma floresta. Quão maravilhoso é uma floresta. Pássaros cantando. O som das cigarras. Uma maravilha, né? Uma área de preservação ambiental. Pois bem, uma história maravilhosa, né? Todo mundo quer ouvir uma história como essa. Porém, a realidade é totalmente diferente. Eu estou aqui na nossa capital Natal, mais precisamente no bairro Cidade Satélite, Avenida Chavantes. E aqui, uma área de preservação ambiental. Mas por que o Alanzinho está dizendo tudo isso? Porque era para ser, ao menos era para ser, uma área de preservação ambiental. Os vizinhos, os moradores, entraram em contato com a nossa redação e relatam uma atividade totalmente diferente. Vocês vão observar nas imagens, muito lixo, sujeira, o descaso, cercas quebradas, o mato tomando conta. Pessoas usam esse local aqui para fazerem baladas, paredões, sobem com motos aqui, vão fazer trilhas, sem falar em outras coisas mais que acontecem aqui,
além de usarem drogas, usam também como motel. É, como motel. E isso está tirando o sossego das pessoas que querem que esta área realmente seja preservada. São transtornos assim, inacreditáveis. Pessoas que usam essa área para jogar lixo e até animais mortos. Eu já tirei, já pedi aqui, foi uma luta enorme algum tempo atrás, para chamar o van para tirar um cavalo morto aqui. Os caras vêm de carro aqui, fazem a coisa aqui, é uma gritaria, um grunhido horrível, todo mundo escuta, né? Sem falar para uso de drogas, né? Então assim, a gente que é morador e mora de frente ao parque, tem um amor pelo parque, a gente quer o parque para as famílias, para os jovens, para o adulto, para as pessoas de idade, terem assim, a oportunidade de ter um convívio com um ar livre e que tem estrutura, né? Então assim, eu incansavelmente chamo a Urbana, a CEMURB atenção, entendeu? Direto, para que se tome uma providência, tem um projeto aqui de transformar isso aqui numa praça ecológica. Então tá aí, o que era para ser uma área de preservação ambiental servindo a todos os moradores da região, está sendo feito de depósito de lixo. A CEMURB ou a quem for de direito tem que resolver essa situação, porque do jeito que tá, não dá para ficar. Situação terrível, né? Os moradores têm que enfrentar diante disso tudo. Mas eu tenho certeza que isso vai ser sanado para ontem. Ou até lá a gente vai ficar batendo aqui, ó, na tecla. Pá, pá, pá. Ou chicoteando. Porque eu sou dessa. É, é assim que tem que ser. Pelo amor de Deus, né? O povo é no abandono total. Vamos esperar. Se não acontecer, a gente volta a falar, volta a repetir, volta a mostrar e chicotear. Aliás, pra você que tá ligado conosco aí, tá mandando os recadinhos pelo nosso balanço zap, coloca na tela que eu quero mandar os recados e os alôs pros nossos telespectadores, é claro. Bota aqui, meu povo! É sábado de sol aqui em Natal! Boa tarde, Elizabeth! Meu nome é Elizabeth! Olha a minha xará! Moro em Massaranduba, Ceará Mirim, sou sua fã! Manda um abraço pra mim, hoje é meu aniversário! Eita, parabéns, minha linda! Deus te abençoe, muita saúde e paz! Coisa boa, tem bolo, hein? Hoje tem bolo, sim senhora! Mais recados chegando aqui no nosso balanço! Hoje, o aniversário é o dia todinho dela, minha filha Geovana Caroline, que Deus te abençoe hoje e sempre. Mami te ama, beijos pra você, Elizabeth. E outro beijo pra Venenosa, mais querida e amada, claro, Suzy Noronha, Josi Costa, um beijo, minha linda, tudo de bom aí pra você. Outra aniversariante maravilhosa que também está ligada conosco, mas menina, oi Beth, sou Joselito, que bom ter te conhecido, você é pessoa maravilhosa, melhor programa da TV Potiguar. Manda beijo pra minha esposa, Gesiane e amigos, Hélida e Paulo. Eu conheci ontem, gente, lá no Potiguar Laboratório Ótico do Norte Shopping, no segundo piso. Olha o povo do bem. Ô, povo lindo e arretado, energia boa. Beijo pra todos vocês. O cheiro, tudo de bom. Tô muito feliz da vida, né? Isso é massa demais. Coisa linda. Daqui a pouquinho a gente vai falar do Potiguar Laboratório Ótico, mas aguarde. É da Zona Norte, viu, meu povo? Mas, menino, olha aí, Bernardo. Manda os parabéns pra minha filha, Ana Sofia, que tá fazendo 8 aninhos. 8 aninhos é amanhã, né? Mas já tá comemorando hoje. Bernardo, olha que princesa. Deixa eu ver quem ela puxou da beleza. É da mãe, né, Bernardo? Ah, mentira, tu também é do bem. O cheiro, Bernardo. Parabéns, princesa, pra você. E é nessa balada de sábado, de alegria, de aniversário, que a gente chega com ela, que tá, ó, só no remeleixo. Tchuc, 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 tchuc. Tchucu, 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 tchucu. Eita, mulher, tu tá 1.500 também, é, criança? Priscila Freire e o Sabadão chegando. Filha, que o Vital é outro, querida. Eu tô ligada, mulher. Tá tão linda hoje com esse vestido. As mulher, é a cabide, né? Que deixa a gente toda assim, né? Ai, tá maravilhosa, viu? Ó, deixa eu te contar. E aí, Pri, o que é que nós temos pra hoje no Sabadão? Hoje, nós temos aqui nesse estúdio um hitmaker.
Ele é compositor das canções aí mais badaladas do Brasil inteiro. Eu sei que você conhece várias. Cabeção do forró, já que ele tá terminando de se preparar, mas a banda, amiga, já tá aqui no estúdio, já passou o som. Inclusive, eu interrompi a passagem de som deles, mas eu vou pedir aqui pra Ranieri e pros meninos continuarem a passagem de som, só pra turma de casa sentir um pouquinho de como é esse som de Cabeção do forró. Tá ok o som aí? Tá? Passou esse som, Ranieri? Passou, mas tá chegando aí, tá, Júnior? Ó, daqui a pouquinho, esses meninos todos aqui... Deixa eu até falar aqui com o Ranieri, porque esse Ranieri tem mais tempo de banda de estrada do que meu filho Jesus Cristo. Quanto tempo já de estrada, Ranieri? Vai fazer 30 anos agora. 30 anos. Já fizemos muitas coisas juntos, inclusive, não foi danado. Poxa, bola ralada, né? Expresso forró. Expresso cebola, né? E você também compondo, né, Ranieri? É, eu tô nessa parceria com o Cabeção já há 15 anos já. Caramba! Qual que é a música preferida, assim? Porque eu sei que são muitas, mas deve ter aquela que você... Ai, essa é a minha. Assim, música é como filho, não tem a preferida não, mas vou dizer assim, Tentativas em Vão é uma música que marcou bastante. Coração Machucado também, que tá na novela agora. Tá na novela? Ó, deixa eu apresentar aqui, pedi pra Ranieri apresentar os meninos aí no baixo, quem que tá com você? Beg, baixo. Beg. E o Rato Batera. Temos aí nosso amigo Jailson também, que tá no acordeão já. Gente, eu conheci Jailson, já era um menino. Tá com os cabelos brancos aqui já. Tá de cabelo branco, daqui a pouco ele se junta aqui com a galera. Mas eu queria passar alguma coisa aqui, pode ser? Vamos lá? Vambora! Daqui a pouco, Cabeção do forró com essa turma que arrasa! Vambora! Vai, Beth! De Cabeção, eu vi que você tava cantando hoje lá no camarim, qual que você mais ama? E agora, assim? Pra me lembrar, porque é Tentativas em Vão. Ai, essa é ótima! Ei, vai, tem uma canta. Que eu acho maravilhosa que o Wesley gravou. Ei, ele é rei, ele é cor. Menina, esse Cabeção é o que há de moderno, né? E tem um bocado, né, Ranieri? Mas tem muito, são muitas. Gente, eu sei que esse sábado ninguém pode perder, né? Porque, não, por na verdade, favor. As composições são fantásticas, os músicos extraordinários. Maravilhoso. A nossa apresentadora é um luxo e canta também, né, meu bem? Meu filho, então... só não era o meu tom, mas eu ainda fui cantar por cima aqui pra querer ser Cabeção hoje, mas deu certo, mas tudo bem. Bete, 1h30, encontro marcado com o nosso Sabadão Tropical. Tô esperando você. Soube que vem um velho hoje, forrozeiro e cachaceiro. Não sei se vai vir o velho chafurdeiro, mas vou aguardar aqui, tá, minha amiga? Eu tô de olho. Beijo, tô de maravilhosa. Olho. É isso, meu povo. Sabadão vai estar com todo vapor. E, claro, só com músicas daquelas maravilhosas que a gente só quer dançar. E, claro, se divertir a valer. Faixa o sofá, puxa o tapete, junta a família, pega a cerveja, bota do lado que o negócio vai ser bom. E por falar em coisa boa, agora eu tenho uma perguntinha pra fazer. Já que a gente tá nesse clima de festa, uma perguntinha pra te fazer. Me diga aí. Quando você pensa, ouve falar assim, em motel, hã? No que é que você pensa, criatura? Me diga. Você pensou assim num lugar super massa, aconchegante, pra aproveitar momentos especiais em boa companhia? Deixa eu ver aqui. Em sua mente, vê aquele cantinho, né, pra dar uma pausa no dia, descansar sozinho, ou acompanhado, né? Podendo contar com serviços de bar e restaurante, com toda a segurança, claro, e privacidade. Ou você pensou em outra coisa?
safadinho, seja lá no que você tenha pensado, nós temos uma super indicação para você. O Verte Motel, você já conhece? Se você não conhece, então você precisa conhecer. Conhecer é lá no Verte, aos domingos, eles oferecem um day use. Já imaginou passar um dia inteirinho numa suíte bem ampla, com banheira de hidromassagem, piscina com cascata, serviços de bar e restaurante, segurança e privacidade? Pois é, no Verte tem suítes com até 150 metros quadrados. E aos domingos, você pode entrar às 8 da manhã e ficar até às 18 horas. Meu amigo fez uma farra boa com um almoço especial, já incluso, viu? Esse é o Deus do Verte, um resort urbano. Ah, e tem mais uma coisa, viu? Super importante, que não podemos esquecer e claro, ressaltar para vocês. Lá tudo é rigorosamente limpo e desinfectado. Todos os ambientes, equipamentos e enxovais. Tudo com muito cuidado, né? Para garantir a melhor experiência para você. Diga se não é bom? É bom demais. O Verte Motel fica em Parnamirim, na rua Francisco Ferreira Neves, 420, lá em Monte Castelo. E atenção, povo de Mossoró, que lá também tem, e é no Bela Vista. Para mais informações, você liga 3272-5350. Ou então você pode acessar o Instagram, @verte_motel. Verte Motel, ó, é só chegar. Vixe, chega, me deu um calafrio de tão bom. Ui! Vamos lá, meu povo! E a justiça, preste atenção que a justiça determinou a desocupação do prédio da antiga Faculdade de Direito da UFRN. Vocês lembram? Pois muito bem. O prazo encerrou hoje pela manhã. E mesmo assim, mais de 60 famílias continuam por lá e contam com o apoio e movimentos sociais. Vamos ver? Na tela, estampa. Após 21 dias de ocupação, a Justiça Federal determinou que as 60 famílias na ocupação Emanuel Bezerra abandonem o local. A juíza Maria da Silva Araújo Leite alega que a estrutura do prédio centenário traz riscos para os ocupantes, mas o consenso por aqui não é deixar o local. Nós temos colocado tanto nas redes sociais, como já conversamos com as famílias, que nós não vamos sair do prédio. Nós ocupamos esse prédio desde o dia 30 de outubro, com mais de 60 famílias organizadas pelo nosso movimento, e nesses últimos 21 dias reorganizamos a estrutura do prédio, que hoje é moradia para as 60 famílias que não têm onde morar. O movimento de luta nos bairros, vilas e favelas afirma que buscou a UFRN e outras entidades em busca de um desfecho sem a necessidade da desocupação. Não só a UF, como outros parceiros, o governo do estado, o município, nós na última semana fizemos algumas visitas para tentar fazer uma negociação. Hoje a nossa principal pauta é que a UFRN sente com a gente, suspenda o despejo para negociar a situação das famílias. As famílias fizeram com recursos próprios pequenos reparos na estrutura do prédio, onde mais de 100 pessoas dormem todas as noites. A gente conseguiu sanar as infiltrações da primeira laje lá de cima, então isso tem garantido que a água que estava acumulada, porque aqui é um espaço onde tem um espaço de 50 centímetros entre uma laje e outra, não é uma laje única, ela tem um espaçamento entre as duas lajes. E ainda há alguns locais que tem água acumulada que está, como a gente pode ver, ainda tem alguns pingos, alguma goteira, mas que a gente tem conseguido reestruturar os espaços para que as pessoas possam dormir. Lutar é preciso, né? Vencer ainda é mais importante ainda. Negócio aí tá é tipo um roçoio, né? Que tá, mas isso vai se resolver em algum momento, né? Eu sei que as famílias têm que ter um espaço para morar, mas realmente ali não é o lugar adequado. Olha, falando nisso, moradores e comerciantes estão reclamando de um esgoto que está a céu aberto, que já dura cerca de 3 anos em uma das principais avenidas lá da Zona Norte de Natal. Tem gente que já tá até perdendo cliente por conta dessa situação, viu? É exatamente o que a gente vai conferir agora na reportagem de Betânia Bezerra, na tela do Balanço Geral. Bom, estou aqui na Dr. João Medeiros Filho, onde vamos mostrar uma situação que realmente está insuportável. Agora, isso aqui não vem de agora, não. Isso aqui já tem mais de 3 anos que a situação é essa que vocês estão vendo. A Fedentina tomando conta, exalando aqui por toda parte. Isso aqui é o dia todo, a noite toda e todos os anos. Porque já há mais de 3 anos que está nessa situação. E ainda um agravamento maior está exatamente nessa parte aqui, ó. Essa parte já está afundando. Aqui, ó, que você vê,
de tanto esse esgoto, essa fedentina que é insuportável. Aqui é uma estrada, um local realmente que se vai para a Praia da Ridinha. Como é que está o seu comércio com essa fedentina? É o seguinte, eu vendo almoço, né? Então as minhas mesas e as cadeiras ficam na calçada. E os carros quando passam, geralmente já vai levando já o fedor, a lama, né? Nos pneus que vai passando lá e o meu cliente fica reclamando. Que mau cheiro é esse? Que mau cheiro é esse? Inclusive até na minha porta lá também já está molhando. E isso a gente vem sofrendo já faz quase 3 anos. Que a gente vem sofrendo com essa ceboseira. Está perdendo cliente. Perdendo cliente, os clientes ficam reclamando. Eu digo, aí falam bem assim, porque você não já ligou? A gente liga para a Caerne, reclama na Caerne e fala que isso é coisa terceirizada. Diz que isso aí problema não é com ele. Não é com ele. Não é com ele. É com a terceirizada. É com ele. Isso. Exatamente. E você no prejuízo. E eu no prejuízo. O pessoal reclamando sobre o fedor. Como é que vocês estão suportando esse fedor? É, a palavra é essa mesmo, é suportando, porque é um absurdo. Chega a festa da Santa, que é o mês de janeiro, a procissão passa por aqui, porque aqui é uma avenida principal. A fedentina é horrível, cria muita muriçoca e etc. A Caerne fica jogando, aqui no Brasil, né? Fica um jogando para o outro. O que a gente quer, assim, é uma atenção dos poderes públicos para que resolvam com um pouco de urgência. E um problema aqui não é de 3 dias, 3 anos. Isso. As pessoas, os pedestres, todo final de semana os pedestres passam, os ônibus passam, os carros, claro, e jogam o quê? Lama nas pessoas. Quando eu passei aqui, na hora o pneu cortou. Por quê? Porque aqui está afundando. Já faz tanto tempo que tem essa água aqui parada, com essa fedentina, que está afundando. É uma coisa que a gente não consegue ver, mas está afundando. Então, quando eu entrei, o carro desceu e cortou o pneu. Quer dizer, prejuízo, né? Tem que dar uma resposta, sim, ao povo. Que não pode é ficar como está. Uma situação realmente ridícula. Uma fedentina terrível. 3 dias, não. 3 anos, aproximadamente, que os moradores vêm sofrendo com essa fedentina. Uma vergonha. Pois é, inclusive, nós temos aqui um esclarecimento por parte da Caerne. A Caerne esclarece que não possui rede em operação no trecho e que a situação deve ser provocada por ligação indevida, ou seja, clandestina. A companhia enviará, de qualquer forma, uma equipe de fiscalização para averiguar a situação. Então, os moradores fiquem atentos para quando a Caerne chegar aí, né, para informar ele o que é que pode ser feito. Ou colocar uma rede de operação no trecho, né, já que não tem. Né, o que não pode é ficar desse jeito aí, o povo feito porco, né, acho que nem porco vive desse jeito, porque o porco, até a lama do porco tem que ser lavada. O que não pode é o povo ficar no meio comendo, tendo que passar por aí no meio de um troço desse, que toda a qualidade de proliferação de inseto tem por aí. Misericórdia, gente, tem criança, tem idoso, tem gente aí, tem gente morando aí, não é que não mora ninguém não, moram pessoas aí. Então vamos ver o que é que se resolve pra ontem, né, uma situação como essa. E, se fosse só aí, né, se fosse, mas infelizmente é uma realidade que a gente tem que enfrentar, mas vamos ver o que acontece por parte da Caerne em relação a essa situação e essa equipe que vai ser enviada. Mas agora vamos falar um recadinho do nosso querido Alanzinho do Povo, para você que não tem ainda um rastreador. Não tem não? Homem! A SOS Rastreamento 24 horas tem a solução dos seus problemas. Boa tarde, Alanzinho! Boa tarde, Elizabeth, boa tarde mais uma vez, Rio Grande do Norte. E olha nós aqui de novo com mais uma vez Alanzinho do Povo. Presta só atenção no que eu vou dizer. Pega a visão do Alanzinho. Você que tem sua motozinha, seu carro, lutou tanto, suou tanto, trabalhou de sal a sol para comprar, financiado não sei quantas vezes. Olha o livro, o tamanho do livro lá, deixa o tamanho, você não sabe nem contar as páginas. E aí vem um bandido e leva, pelo amor de Deus, gente. Como é que faz? Alanzinho, como é que eu faço para me antecipar esses bandidos? É simples. Liga agora. 0800-121-8888. Você vai ligar para SOS Rastreamento. É uma empresa que está aí há mais de 8 anos, recuperando veículos todos os dias. Já foram mais de 1000 veículos aqui no estado do Rio Grande do Norte, em Natal e na Grande Natal. Todo dia, 20, 25, 30 veículos são roubados, gente. São roubados. Os bandidos estão nas ruas. E você precisa, como eu falei agora há pouco, dar um passo à frente e se antecipar os bandidos, fica mais tranquilo.
E como é que você faz? Claro, vai ser da família SOS Rastreamento, 0800-121-8888. E tem promoção para você que já é cliente, só quem faz isso é a SOS Rastreamento. Você que já é cliente, indica um novo cliente e você vai pagar 50% da parcela naquele mês da indicação. E se indicar dois, Alanzinho do Povo, meu filho, se indicar dois é dobrado. 50% mais 50%, 100% não paga mais nada. Nem na instalação paga nada, absolutamente nada, viu? E preste atenção, a primeira parcela, a primeira mensalidade é só para dezembro. Então não há desculpa de você dizer, ai, não vou poder botar, ai, porque eu tô sem dinheiro. Não tem desculpa não, meu amigo. Por menos de R$2 por dia. Menos de R$12 por dia, você pode colocar o monitoramento no seu veículo, até porque a SOS Rastreamento é a maior empresa de monitoramento de veículos da Norte e Nordeste aqui do nosso país. Então, seja nosso cliente, ligue agora, 0800-121-8888, mas se preferir, passe um zap agora, tá aí, 9617-0112, eu falei 9617-0112. Não dê chance pra ladrão, sabe por quê? Porque SOS Rastreamento é sim a solução. É com você, Elizabeth. É isso, Alanzinho. Obrigada, querido. Para você que está conosco aí na nossa plataforma digital, aquela tarde bem especial de sábado. Tem balanço zap chegando. Vamos mostrar aí para os nossos telespectadores. Vamos lá, meu povo. Mostra aí. Recado chegando. Mas, menina, eu conheço esse cabra. Espera aí, que eu sei quem é. Muito bem. Deixa eu ver. Boa tarde, boa tarde. Deixa eu ver. Boa tarde, Musa Beth. É? Belíssimo trabalho de vocês. Abraço a todos. Sou fã da Tropical. Te adoro, Beth. Você e a Eliane, Leno Vieira. Não foi tu que mandou um recado dizendo, menino, que queria uma chicotada? É, músico ele. Pegue chicotada, Leno. É, tu queria esse fetiche danado. Pois pegue no lombo agora. Isso é bom demais. Alanzinho mandando cheiro pra tu. Isso é desse jeito que aqui a gente tá mandando toca. Deixa eu ver quem é que tá mais aqui. Flávio e Orlando, que completou ano dia 18 no bairro Jardins, lá em São Gonçalo. Ô, bolo gostoso, viu? Parabéns, querido. Ô, coisa boa. Que delícia. Boa tarde, Elizabeth. Aqui é Leozinho, arroba Everton, é Ceará Mirim, galera de Carioca Motos, todos os dias ligadinho na TV Tropical. Manda um alô aí pra galera de Carioca Motos, Ceará Mirim. Tô mandando, amor, cheiro pra todos vocês. Obrigada, obrigada. Deixa eu ver mais recado chegando pra você que tá conosco aí no nosso Instagram. Um alô pra Gabi Félix, Francisco Jerônimo. Cheiro aí pra vocês, queridos. Deixa eu ver quem tá mais. Sofia também tá com a gente. Kécio Souza também na nossa plataforma, só que na live do Facebook. Marina Hilde, Bezerra, Gorete, Nazareno, Juvenal. Deixa eu ver. Cristiana Dalino, um cheiro pra minha madrinha Marli, que tá lá também assistindo a gente na Zona Norte. Um cheiro, minha linda. Deus te abençoe. Deixa eu ver. Juvenal Oliveira, Francisca Almeida, Regina Maria, Nascimento Tata. Um cheiro pra tu, mulher. Beijo grande, minha princesa. Suede na Moda, tá com a gente? Edson Antônio também está conosco. Um cheiro aí. Nascimento. Bernardo, um cheiro também pra você. Marisa Patrício. Kelly! Kelly, toda boa, um cheiro também. Vitória Maia, Regina Maria, Alexandre Solino. É muita gente ligada, né, conosco, que é muito bom, meu povo. Francisco Guajiru, um beijo pra você. Zanzinho Venturi, um cheiro também, meu amor, pra você, tá? Rubiana Góes, manda um beijo pra mim. Vanessa Beatriz, tô mandando agora. Olha, um beijo, um cheiro, né, pra todos vocês, né, que estão aí conosco, ligados na nossa plataforma digital. Ah, eu vou mandar um cheiro pra Dona Dalva. Dona Dalva, que é a mãe de Suene, né? A avó, é? Ai, a avó de Suene, Dona Dalva, mulher. Beijo, minha flor. Diz que assiste todo dia a gente aqui, né? Isso é bom demais. Um cheiro também pra Dona Terezinha, mãe de Margot. A mãe de Margot, que tá sempre assistindo a gente aqui. Obrigada, princesa. Um cheiro pra minha mãe, Dona Francisca, que também tá assistindo. E minha irmã Nina Eliane. Eita, manda cheiro um bocado de gente, né? Daqui a pouquinho eu mando mais. Vamos direto pro Parque das Dunas. O Parque das Dunas completa 43 anos neste final de semana. E para comemorar a programação cultural, está de volta a partir de amanhã uma ótima alternativa de lazer que já está fazendo falta aqui em Natal, viu? Vamos ver na tela? Um espaço que transmite a paz, felicidade,
Quem tem o privilégio de passar alguns minutos aqui, sempre volta. Moro aqui perto e gosto da tranquilidade, é bem de boa. O Parque das Dunas é a primeira unidade de preservação criada no Rio Grande do Norte. É uma reserva de 1.172 hectares de Mata Atlântica. O parque, inclusive, é reconhecido pela Unesco como Patrimônio Ambiental da Humanidade. Juliana, o marido e o filho aproveitaram o final de semana para passar um tempinho juntos e curtir tudo que o parque oferece. Ah, esse contato com a natureza, né, que a gente não tem tanto, apesar de morar numa região litorânea, né, mas no meio urbano, então a gente acaba não tendo tanto contato durante a semana na praia em si. Então vim para cá caminhar, correr e também nesses momentos com meu filho relaxa. E por falar em natureza, veja quem apareceu para recepcionar a nossa equipe, uma iguana. Só que ela não é a única moradora. O parque abriga uma enorme biodiversidade. Nos passeios ao ar livre, você pode esbarrar com vários animais, até mesmo cobras. Essa área, ela é extremamente importante. Importante por quê? Porque protege as dunas, porque guarda uma biodiversidade exuberante e única. Muitas espécies só existem aqui, né? É o maior parque urbano em dunas do Brasil. É reconhecido pela Unesco como reserva da biosfera da Mata Atlântica brasileira, né? Então, assim, ele tem um status que não é só local. Ele é importante planetariamente. Os 43 anos do Parque das Dunas, comemorado neste domingo, será marcado pela volta de algumas atividades que até então estavam suspensas por causa da pandemia. O parque reabriu ao público em setembro e gradativamente a gente vem ampliando as nossas atividades, voltando ao que a gente fazia antes. E como medida de segurança, muitas regras continuam. O uso obrigatório de máscaras o tempo inteiro em que você estiver dentro do Parque das Dunas. Higienização das mãos com álcool gel ao entrar. Aferição de temperatura. Não é permitido entrar com alimentos no parque, né? Então, faça o seu lanche fora, entre ou então depois que você sair daqui. Os bebedouros estão interditados, então traga sua garrafinha com a sua água. Deixa mais confortável, né, diante dessa pandemia, para poder a gente ter algum momento de lazer. Ainda como medida de segurança, serão disponibilizados para as apresentações deste domingo, no máximo 154 ingressos, que precisam ser adquiridos antecipadamente. Os ingressos para assistir a esses espetáculos podem ser adquiridos através do Simpla gratuitamente, né? Para você entrar no Bosque, paga R$1, mas os ingressos, para que a gente tenha organização, controle e efetivamente tudo organizado, são adquiridos anteriormente. Espaço espetacular, né, que a gente tem ali, né, no Parque das Dunas. Tomara que volte, né, para as pessoas poderem realmente fazerem parte, né, dessa natureza maravilhosa. Agora venha para cá, para você que não está enxergando direito as coisas, meu povo. Você quer enxergar melhor as belezas da vida com muito estilo, né, e economia? Então vá ao Potiguar Laboratório Ótico, porque lá você encontra várias marcas e modelos para escolher aquele, né, que você desejar. Aquele que é a sua cara, é claro. E sabe o que mais? A promoção queridinha, que já é marca registrada do Potiguar Laboratório Ótico, está valendo agora no mês de novembro, viu? Sim, sim, senhor, sim, senhora, no Potiguar Laboratório Ótico, você escolhe a armação, né, que você quiser e ganha as lentes da marca Labilux em resina incolor inteiramente grátis. Mas hoje eu tenho uma notícia maravilhosa para você que mora ou circula ali na Zona Norte de Natal. Tem loja nova, meu povo. Loja nova do Potiguar Laboratório Ótico para você. E quem vai mostrar essa loja linda que acaba de inaugurar no Norte Shopping é a Marina Maimone. Ô Marina, minha flor, você está aí no Norte Shopping, é? O que é que você tem para nos mostrar? Mas você é assanhada, né, danadinha? Tu já fosse bater aí, menina? Boa tarde, querida.
Cristina. Oi, Bete. Boa tarde para você, para todo mundo que acompanha o Balanço Geral. Olha que coisa boa, Bete, a loja tá linda, linda mesmo. Tem muita promoção, tem variedade. Dá só uma olhadinha antes da gente conversar com a Juliana, que é quem vai trazer todos os detalhes pra gente. A loja foi inaugurada no começo dessa semana. Dá uma olhadinha em cada modelo de armação, moderno, tem para todos os gostos e para todos os bolsos, viu, Beth? Isso que é bacana. Várias marcas, representação no Brasil inteiro, variedade é o que não falta por aqui. Juliana, participa aqui com a gente para você contar um pouquinho dessa novidade. A loja foi inaugurada no começo dessa semana e está trazendo muita coisa boa, né? É verdade. Boa tarde, Beth. É, nossa loja aqui do North Shop está com muitas novidades e a novidade a maior que todo mundo gosta é a nossa promoção, viu? Que segue o mês de novembro, que na compra da armação, você vai comprar a sua armação e vai ganhar as lentes em resina incolor Labilux. Isso menina, totalmente grátis, coisa viu? Boa, não acredito. É, e sem falar também que a gente facilita a melhor forma de pagamento para os nossos clientes. Estamos sempre procurando o melhor atendimento para sempre deixar todos satisfeitos com todos os cuidados mantidos, entendeu? Com máscara, com álcool. E estamos aqui para esperando a vinda, né, dos nossos clientes. Menina, que coisa boa. E a gente mostrou um pouquinho aí nas imagens a variedade de modelos. É. A gente sabe que hoje, quando a gente fala de ótica, quando a gente fala de óculos, a gente fala de duas questões. A primeira é a importância do cuidado à saúde, do cuidado com os olhos. E em segundo lugar é o estilo, logicamente, porque não é quando você coloca um óculos, aquilo faz parte do seu look. Então aqui tem várias opções, né? Tem muita variedade, tanto de modelos de armações, como preços também. E estamos aqui à disposição para todos tipos de clientes, viu? Juliane, qualidade, né? Quando a gente fala de cuidado com os olhos, a gente precisa priorizar a qualidade das lentes. É verdade, o nosso diferencial é esse, entendeu? Produtos com qualidades, lentes e armações, o melhor atendimento, a melhor forma de pagamento, facilitando sempre para o cliente. Juliana, muito obrigada. A gente sabe que tem lojas espalhadas por todo o Rio Grande do Norte, Natal, né? É verdade. E essa daqui agora, mais uma opção para você que mora aqui nessa região norte de Natal, tá bom? Beth, é com você. Tchau. Obrigada, Marina, querida. Essa loja, gente, eu tive lá ontem e é um espetáculo. Vocês têm que ir lá conhecer no North Shop, porque além dessa loja novinha do North Shop, você encontra o Potiguar Laboratório Ótico também aqui em Natal, na Bernardo Vieira, pertinho do Midway, no Alecrim também tem, dentro do Shopping 10, no segundo piso, viu? Tem no centro da cidade, que fica na rua Princesa Isabel, que é bem pertinho do estacionamento, aquele estacionamento que tem no Bradesco. E em Parnamirim, fica no centro da cidade, ali na Avenida Brigadeiro Everaldo Breves, entre a Maré Mansa e a Laser Eletro. E em Macaíba é dentro do supermercado Favorito. Você quer mais informações? Você aproxima o seu celular aqui do QR Code que está no cantinho da sua tela. Você já fala direto no zap com eles. Ou então você liga para o celular que está na tela, que é o 99186-6161. Potiguar Laboratório Ótico é daqui, é da gente. É Potiguar. E, aliás, eu estou aqui agradecendo já de antemão, né, o presente que eles me enviaram aqui. Aliás, óculos de sol também lá está fazendo, tá? O óculos de sol também eles colocam grau no óculos de sol. Olha o aviador que eu ganhei. Brá! Olha, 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 olha. Bufo, querida. E é assim que eu vou pro intervalo comercial de aviador. Vou dar um voo, daqui a pouquinho volto! É o Balanço Geral de sábado, meu povo! Eita! Eita, que presente lindo! Amei, amei o óculos! É Suzy agora. Que lindo! Acharam bonito, gente? Achei um luxo. Não é lindo ele? Achei lindo. Não ficou bonito? Diga se não ficou bonito. Não ficou? Hã? Bora. Senta, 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 tô sentado. Que gata é essa? Vamos entrar de óculos? Tá dando pra mim? Não, mulher, só. Não, mulher. Tem um cinto. Um, dois. A beleza, viu? É agora. Eu tô aqui.
Deixa eu mandar um beijo pro nosso público lá do nosso Instagram, deixa eu ver. Maria Teixeira, Heloísa Esté, Franceilto Oficial, Célia Torres, Márcia Avelino, Heloísa, tava aqui já, né, mulher? Márcia foi, já foi. Heloísa, já foi. Mari França, ei, Mary França também tá ligada com a gente, é? Tais aí, criatura. Nunca mais trouxe aquele din-din gourmet, mas também ninguém tá podendo entrar em canto nenhum. Infelizmente, né? Ah, sim, só se não for você que eu não posso. Que eu tenho ele que ele disse assim, ninguém tá podendo chupar, não posso. Claro que sim. Claro que sim, bebê. Elas estão olhando quando a gente puxa a mesinha. Não. A gente começa com homenagem a Gugu, tá? Hoje faz exatamente um ano. É hoje, é? Que aí eu vou ver também falar da baixaria. E esse copo feio, que é isso? Cadê sua xícara? É o seguinte, não achei, né? Porque toda hora muda alguma coisa. Não, tá embaixo, no balcão. Tá, você abre. Vou pegar minha xícara. Tá no balcão, vá. Tá embaixo. Oi. Tá bom. Ok, querida. Sonja, você tá me assistindo, Sonja, no Rio de Janeiro, com o Gleiber. Um cheiro pra você, viu? Um cheiro pra tu. Tá vendo os bastidores aqui com a gente. Oi, Beth, manda um alô pro meu pai, o nome dele é Everaldo Calixto. Cristina Marques, um abraço pra Venenosa. Luciana Dantas, deixa eu ver, Maria Teixeira, de segunda a sábado, né? É, manda um abraço, Ivan Silva, Gilberto Potiguar também tá com a gente, Vandinho, Cristina Marques, manda um cheiro pra mim, tô mandando um cheiro. Deixa eu ver mais, Maria Teixeira já foi, já. Deixa eu ver quem tá aqui. Mary já foi. Heloísa Esté. Suelene Galvão também tá. Margot. Cheguei. Cheguei. Eronildo Pedro. Kelma Viviana. Boa tarde, meu bem. Cheiro nas duas musas da tarde, sábado. Fátima Lima. Etevaldo da Silva Botelho. 30 segundos para entrar. Eliane, pelo amor de Deus, lembra a gente da roupa, que eu esqueci. Rosemary Oliveira. Lembrar a roupa, cabide. Capelão Emiliano. É, amo, por favor. Um pouquinho mais para velho. Você vai desfilar ali. Fica logo para frente, começa desfilando ali. Atenção que tá voltando. Ótimo, eu vou voltar daqui. Você tá linda, mulher. Mulher, por favor. É pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel. Ah, ai, eu adorei, minha filha. E estão altas promoções, né? Inclusive lá. É o que? É do Black? É. Gente, tá no ar! Estávamos aqui fofocando, falando sobre a Cabide, que está numa promoção maravilhosa, que começou desde ontem, não, desde quinta, a esquenta Black Friday, principalmente nas pulsadas. Eu gostei do vestido, brá, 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 olha, adorei. Minha filha, vestidos de 79, 89, 99, 119, e cada um mais lindo que o outro. Olha, esse, adorei esse seu. E eu também, olha aqui o detalhe do cinto, ó. Um luxo, bem nude. Um colarzinho preto, o brinquinho, tá tudo combinando, e tudo isso, tudo que é acessório lá na Cabide tem também. Pois é, você se enfeita todinha, minha filha. Sai de lá uma diva. Aliás, eu amei esse vestido, viu? Também acho que ele não vai voltar pra loja. Jamais. Vai não. Olha que lindo, sim. É, e ele é da coleção Sal da Pele, né? Que é uma coleção toda voltada já pro verão. Maravilha. Adorei. Gente, vamos lá na Cabide. Tem Cabide em vários locais, tá? Exato. Nordestão, Cidade Jardim. Nordestão, Maria Lacerda. Nordestão, Lagoa Nova. Nordestão, Santa Catarina. E uma loja inteirinha ali na Rio Branco, na Avenida Rio Branco. Ou seja, só não pega quem não quer. Hoje é sábado, Cabide, muita tá fofoca, né? As pessoas que a gente conhece, né? Que? É só chegar e pegar. Porque é super barato. Pois é, né? Tem essa vantagem. Exatamente. Conta pra tua tia. Conta pra mamãe. Exatamente. Ela fez isso? Tô passada. De quem que ela tá falando? De você.
Mamãe não faz nada, mamãe dorme cedo, acorda cedo, faz todas as coisas que, uma mamãe de família faz. Exatamente. Menos, querida. Somente isso. Ei, vamos fazer uma coisa? Vamos lá. Vamos. Hoje tem top, não tem? Tem sim, mas antes de começar o top, Beth, hoje faz vamos exatamente... Vamos botar ela aqui. Bota a Conceição aqui. Vieram me perguntar por que Conceição. Vou explicar mais uma vez. Conceição é a avó paterna dos meus filhos, é uma homenagem. Eu não ouvi isso. Não, mas é uma homenagem carinhosa. Eu sou doida por ela, ó. Que ela é bem maciazinha. Ela carinhosa. Tá ouvindo a gente? Ela tá vendo a gente? Deve tá. Um beijo pra Dona Maria, que tá lá em Apodi, com os filhos. Agora ela deve estar naquela hora que ela reúne todos os filhos pra comer, pra almoçar. Ainda bem que eu não consegui, eu não conheci nenhuma. Uhum. Sogra. Falar em sogra, um beijo, né? Vamos lá. Vamos lá, vamos começar hoje. Bora. Então, antes de começar as fofocas, a gente também vai fofocar, né? Porque falar da vida do outro é fofocar. Hoje faz exatamente um ano do falecimento do Gugu, Gugu Liberato, um dos maiores apresentadores do país. Ai, menina, já parece que foi ontem, já faz um ano hoje. Pois é, na verdade, dia 20 de novembro do ano passado, ele sofreu a queda, né? Aquela queda que ele teve lá na casa dele em Orlando, né? E... no outro dia, no dia 21, que hoje faz um ano, ele foi decretada a morte cerebral dele. Né? E nesse um ano inteiro aí da morte de Gugu, a gente viu muita polêmica, a gente viu muita confusão, a gente viu briga, a gente viu gente dizendo que namorava. Principalmente por dinheiro, né? Tudo em função do dinheiro. Tudo em função do dinheiro. Tudo em função de uma herança que gira em torno de 1 bilhão. Um bilhão, né? Aí tem a história da guarda, olha aí, os momentos especiais dele. Bota em tela cheia aí, Eliane, pra eu ir lendo aqui. Mostrando aqui, olha aí, Guguzinho, como é lindo. Não é não? E a alegria dele, ó. Sorriso é encantador. Encantador. E aí, o que é que acontece? Com essa morte, com esse aniversário de um ano dele, começou uma campanha, que é a campanha Gugu Vive. Sabe? De doação de órgão. Por quê? A coisa que, quando ele morreu, a família inteira... fez a doação de todos os órgãos dele que podia. Então tem uma pessoa, Beto, que tem o coração do Gugu no peito hoje, acredita? Que interessante, né? Ele, pois é. Ele dá vive em várias pessoas, né? Exato. E essa campanha Gugu Vive, ela quer conscientizar a população sobre a importância de doar órgãos para diminuir a fila de transplantes e ajudar a salvar a vida. A mãe dele era totalmente contra o transplante na época, a doação, né, dos órgãos dele, não quis dar, ficou bem receosa, mas aí conversaram, convenceram a ela, para que ela também aceitasse que, na verdade, que a decisão partiu mais da questão dos filhos, né, da esposa, que nessa hora é engraçado, nessa hora a esposa teve poder de decisão. Mas ela não tem, até hoje, briga na justiça, a Rose de Mateu, querendo o direito dela à herança, né, que tem um... Mas tinha um acordo prévio, né? Tinha um testamento do Gugu dizendo que ela não entraria na divisão dos bens. Porém, quando ele foi para os Estados Unidos, que ele tentou, que ele resolveu a situação do green card dele lá, tem um documento onde ele afirma que ela é a esposa dele. Então, esse documento pode, sim, invalidar todas as outras questões. E é isso que ainda está na justiça até hoje. E ainda tem aquele outro cara, né, o Tiago Salvati, que a gente mostrou aí há pouco tempo na foto, que se dizia noivo, namorado, marido do Gugu, né, que depois apareceu um outro marido dele. Na verdade, eu acho assim, poxa, se você até agora, o cara nunca lhe apresentou, aí depois, aí esse aí, o de óculos, depois que ele morre, você quer aparecer, isso pra mim tem uma carinha de oportunismo, não tem não, velho? É dinheiro, né, querida, que ele quer também pra se dar bem. A família, a avó e os netos, a mãe do Gugu, e aí são os filhos dele, na campanha Gugu Vive, doe órgãos, salve vidas, parabéns, e que disso tudo, fique esse aprendizado da importância da doação de órgãos, isso, né? Pois enfim, é. Exemplo ele esteja, deixou, viu? Exemplo ele deixou. Alegria, né, gata? Sempre. Já imaginou a gente com o carisma do Gugu? Ela não quer nada. Ai, gente, o carisma do Gugu e um corpinho pra fazer. A banheira. Ninguém. Ela só quer isso, gente. Ninguém. Vamos ao top, querido? Vamos sim, agora vamos falar mal da vida alheia, que é o que eu mais gosto. Top 5, Eliane. Vamos lá. Seguinte, top 5, você já sabe, é o nosso resumão da semana, todas as melhores coisas que a gente trouxe aqui na segunda. E se você teve a ousadia de perder, né, a gente vai lhe dar essa segunda chance agora, não se acostuma não. Você já sabe, 11h50, a rainha entra no ar. E se você quer saber tudo que acontece aqui no Rio Grande do Norte, todas as coisas, todos os babados fortes,
polícia, né, cidade, cotidiano, essas coisas, é com ela. Aí tu aguarda, porque a fofoca é com a gente. Porque, na verdade, eu conto, mas o veneno sai dela. Pessoa venenosa é ela. Não é. Mulher, conta, vamos acabar com essa história. Vamos lá, top 5. Vamos trazer aqui a confusão entre a apresentadora Xuxa e o apresentador Siqueira Júnior. Né? Eu não sei se vocês lembram, mas há um tempo atrás, o Siqueira colocou um vídeo no Abet de uma cena de zoofilia, que é sexo com animal. Além dele colocar no ar e achar engraçado no ar, ele levou para as redes sociais, né? E do mesmo jeito que tem gente que acha legal as idiotices de algumas pessoas, eu não tô dizendo que ele foi idiota, mas tô dizendo que acha legal as idiotices de outra pessoa, tem gente que não concorda e a Xuxa foi uma delas. E a Xuxa foi lá e bateu nele, bateu nessa história, né? Botou uns vômitozinhos, aquele vômitozinho que o povo bota nas redes sociais. E aí o que foi que ele fez? Ele foi rebater a Xuxa. Ele chamou ela de pedófila. Ele colocou aquele filme, lembra Amor Estranho Amor? Que ela faz uma cena com a criança. Mas que nem tem, né? A cena é indução à história. Mas... de qualquer forma, tem a cena, né? De sensualidade com a criança, né? Pois é, que é um absurdo também. Também. E também foi falar mal dela devido a um livro que ela tá lançando. Uma garotinha tem duas mães. E daí a Xuxa achou, né, que foi pesado demais. O que foi que ela fez? Entrou na justiça contra ele. O que é que ela quer? 500 mil indenização, que ela disse que vai doar caso ganhe. Quer que ele saia do ar e que ele perca o direito de exercer os órgãos. Só isso? Só. Quer acabar com a vida dele? Só. Só isso. Enterrar ele vivo. Só isso. Que legal, né? Interessante. Pois é. Agora, sabe o que é que eu queria? Que daí as pessoas aprendessem a responsabilidade com o que fala e com o que mostra. Né? Que sirva pra ele, sirva pra ela, sirva pra mim, sirva pra você. Porque aí é briga de cachorro grande, né? Pois é, mas a gente tem que falar, né? Não é não? Porque não mandei me dar um microfone e um quadro. Pegue. É, e quem achar ruim, que faça sabe o quê? Lasque a boca. Como é que lasca a boca? Igual a Coringa? Fica falando pra... Igual a Coringa. Igual assim. Porque tem formas boas de você lascar a boca, né? Tem umas formas bem emocionantes. Mas tem outras que não dá. Então, assim, essa que não dá é que eu desejo a você. Tem um celular tocando dentro do estúdio, eu não sei de quem é. Eu vou também já atender. Não me interessa, porque agora eu vou chamar o top 4. Cadê o top 4? Seguinte, outro resumo da nossa semana é mais uma traição no mundo sertanejo. Você acha que os sertanejos, devido a todas aquelas músicas que envolvem chifre, cachaça e mulher... Experiência própria? Eu? Não, dos sertanejos, louca. Nunca tire de mim o meu direito de ter sido corna. Por que você quer ser tão... Fez aprender. O sofrimento do chifre me transformou na mulher que eu sou hoje. Como é que chama aquele negócio? Mu não, tá? Não sou vaca. Não. Aquele negócio que chama, como é que é? É por causa do chifre. Eu criei uma... Como é que chama quando o homem vai pra guerra antigamente que botava? Um negócio de ferro no corpo, em cima do corpo. Sei não, como é, Eliane? Armadura. Armadura, a Eliane é inteligente. É bonitinha, né? Falando junto. Eu criei uma armadura e agora eu só vivo assim, com muito ferro. Mas vamos lá. Seguinte. Ferro na boneca. Menina. Gente. Ei, gente, por favor, se meus filhos estiverem assistindo, desliga, porque hoje tá pesado. Tá pesado o negócio aqui? Tá pesado. Fiquem aí, a censura. Bota aí, Eliane, por favor, o símbolozinho dos 18 anos. O que é que acontece? O cantor Marlon foi pego no flagra pela mulher Letícia. Na verdade, ela pegou nas redes sociais após a separação. Porque tudo começou, Beth, quando ela que já sofreu dois abortos espontâneos, conseguiu uma fertilização in vitro. Que fertilização in vitro é o quê? É quando a mulher não tem problema de fertilidade, o marido também, ou vice-versa, ou os dois. E ela vai lá e, com a ajuda de médicos especialistas, aqui tem a DNA fértil, mandar um beijo pra todas elas, vai lá e consegue engravidar. Ela conseguiu fazer isso. E foi lá e mostrou pra ele. Tem um vídeo, Eliane, das caixinhas ainda, ela chorando, mostrando os presentes que deu a ele. Quando ela mostrou a caixinha pra ele, que terminou de falar, tá aí, ó. Ó, Beth, aumenta o áudio aí só pra galera ouvir. E essa caixinha aqui, ó, que ele me deu uma vez, tava cheio das coisinhas. Ele tirou esse e pôs aqui, sabe? Tipo as coisas de urso. Como se fosse um urso, pra que ele quer deixar isso aqui? Pra eu, sei lá, ter com outro, dizendo pra eu não desistir, eu posso ter com outro. Ai, não, Anaíta, não tá dando pra mim, coisa louca.
É, Beto, você viu? Ela tá chorando, contando que depois que entregou todos os presentes a ele, ele disse que queria ir embora. E ela ficou, isso foi numa quarta-feira mais ou menos, até o domingo, sem saber por que ele tava indo embora, qual era o motivo. Aí no domingo, um fake, diz ela que foi um fake, mandou pra ela uma foto onde a Maria Clara, que é a atual namorada dele, está com ele segurando a mão numa marcha do carro. E ela percebeu que era a mão dele e tava no perfil da Maria Clara e tal. E daí começou a briga. Murro, confusão e areia. Teve murro? Não, não teve não, mas poderia ter dito se elas tivessem se encontrado. Porque a outra ficou super sentida, porque ela disse que elas eram amigas e realmente elas eram, sabia? É, normalmente sempre acontece, esse chifre sempre acontece quando é com uma amiga, né? Pois que leva pra dentro de casa, leva não sei o que lá. É, por isso que eu não gosto de ninguém dentro da minha casa. Esse, né, você tá com marido? Rabaço e chifre, não, quando eu tava. Rabaço e chifre que eu levava no meio da rua, vamos por favor deixar de estar me escalando. Eu sei lá. Olha aí, a amante ou a namorada atual é a que tá de blusinha listrada. Você falou listrada. Isso. Diga. Blusinha a amante é essa? Atual, é. E essa daí é a Letícia, eles passaram 10 anos juntos, tá? Ficaram famosos lá no Power Couple. Às vezes eu engancho minha língua, sabia? Sim. Principalmente quando eu tô lenta, como hoje, dormi mal. Aí foi. Aí o que é que acontece? Ele tá lá vivendo com a outra, bloqueou e os dois prestaram queixa contra ela essa semana, viu? Contra a ex-mulher, contra a Letícia, por calúnia e difamação. Fica falando mal deles na internet. Ainda teve mais ela, ainda vai enfrentar mais essa. Sabe pra quê? Para as pessoas aprenderem, acabou, enterre. Enterra a pessoa. Se você tiver filho com ela, peça pensão. Tira as cuecas. Tira as Hilux. Mas se não tem, cala. Já acabou, né, tchau? Exatamente. Mandar de Hilux? Eu tô tirando. Eu tô bem estranhado, você é. Bora lá pro top 3, Eliane! Top 3 é confusão no motel? Opa! Ela disse que tá assim lenta, eu vou acordá-la. Tô lenta, gente, eu tô lenta. Mas olha, daqui a pouco o cabeção já tá lá no outro estúdio, eu vi aqui pela telinha. O que é que acontece? Top 3, confusão no motel. A garota, a GP, né, acompanhante de luxo, também pode denominar assim, ou somente uma produtora de emoções pra você, homens que gostam de pagar pra ter o que poderia ter com amor. O que é que acontece? Ela foi pra um motel com um cliente. E fez todo um pré, dizendo que ia ser um dia um job maravilhoso, como ela chama, que ele seria incrível. Solta o áudio dela comemorando o job. Por quê? Porque as lingeries que eu vou estar usando hoje é da minha coleção. E vai dar tudo certo. E vamos esperar como é que vai ser esse job. Espero ganhar muito, Mônica, tô precisando. Tô gastando tanto, gente, ando tão consumista. Não sei que nessa parte da vida aí eu só gosto de por amor. O que é que acontece, gata? Depois de todo o remeleço, de todo o quiqueado, o cara pagou 50% antes e os outros 50% era assim que terminasse o borogodó lá. Ele correu e foi embora. Quer dizer que ele viu a lingerie, usou a criatura e ela tá enrolada no lençol? Isso, é? Solta o áudio! Me dá 50%. Ele não vai embora, ele não é, né, louco de ir embora? Ele tem que pagar meu job, ele tá louco? Volta aqui, seu safado, volta! O velho safado, ó! Volta aqui! Velho safado do negocinho P. Diga aí. É, minha filha, são ossos do ofício. É, querida, ossos do ofício. Agora eu vou dizer uma coisa. A gente... o povo corajoso, sinceramente. Meu Felipe, fala você sério. Se sujeitar a cada coisa. Não, não, muito, é muito perigoso isso. Pois é, vamos pro top 2, deixa esse povo cobrar os outros aí correndo no meio da rua. Nu, nua. Top 2 de hoje é o suposto romance entre o cantor Luan Santana, também sertanejo, que há pouco tempo também acabou um relacionamento, porque se a pandemia fez na vida foi acabar os casamentos sertanejos. Com a Jade, né, ele acabou o noivado de 12 anos e começou uma suspeita que ele estaria com a Julia B. É Julia B mesmo o nome dela? É. Julia B. E o que é que acontece? Eles foram vistos juntos alguns dias. Julia, né, B. Julia B.
foram vistos alguns dias juntos e tal, tal, tal. E no último fim de semana ela foi vista jantando com os pais do sertanejo. Ele nega, diz que é só uma amizade, mas a gente tá acostumado que todo mundo nega sempre. Já levou pra conhecer o pai? Já é coisa. Pois é, todo mundo disse que não é. Depois surgiu também uma história que ele tava com uma miss. Só que essa miss é a filha do Flávio Rocha, que o herdeiro da Riachuelo. Né? Ou a filha não, é a namorada do filho do Flávio Rocha. Ah, tá. Entendeu? Tô explicando melhor porque eu fiquei meio doida agora. Acho que são os hormônios que estão dentro de mim. O que é que acontece? Essa confusão todinha aí, eles estão negando e a gente aguarda as cenas do próximo episódio, porque se tem uma coisa que o povo faz é negar que tá fazendo amor. Vamos lá, Eliane, top 1, antes que você brigue comigo, que é o casal que eu mais amo mostrar. Top 1 é a possível reconciliação entre Gustavo Lima e Andressa Suíta. Mas Suzy, a assessoria tá negando. Claro, o papel da assessoria é negar e o meu é falar. Mas... pois é, mas o que é que acontece? Há dois dias, né, na quinta, eles começaram a fazer umas postagens em lugares iguais, com as mesmas coisas, pegando o mesmo negócio, andando dentro do mesmo carro e que... Que carro? Que carro? Solta, Eliane. Solta. Solta aí pra gente mostrar. Não, o casal, mostra as fotos do carro, que isso aí já era pra você ter mostrado enquanto eu tava falando do casal. Então, assim, agora você mostra a coisa do carro. Ela tá louca. Olha, o carro. Tiraram fotos no mesmo carro, no mesmo ambiente e postaram, gente. Pois é, mas em momentos diferentes. Olha aí. Ó, ele tinha sido antes, ela colocou depois. É, te amo, Eliane. O que é que acontece? É, eles postaram fotinhas momentos depois. Ele no carro, ele postou primeiro, umas 4 horas depois ela postou dentro do mesmo carro. A assessoria disse que eles têm carros iguais. Ah, gente, meu noivo, né? Vamos lá. Aí ela postou uma foto da bancada, tá vendo? E ele posta a foto da mesma bancada, com os copos de suco, um suco verde, que por sinal a criança estava tomando o mesmo café da manhã. Flashback. Eu também acho. Porém, eles continuam negando, seguem negando e a gente segue... acompanhando. E torcendo para que voltem. É, até tem filhos, né, na jogada. Na exatamente. Final. Pois é. Mas enquanto eles não voltam, vamos falar de um romance que tá aí no ar? Tem um romance que tá no ar aí, certo? Que está acontecendo. Não é mais esse. O romance é outro, gata. Estou falando agora de um dos também sertanejos, tá vendo? Os sertanejos se separaram, mas um sertanejo está amando e querendo bem. Estou falando do Eduardo Costa e da Nádia. Ah, é? Exatamente. Olha aí, novidade. A Nádia, que as duas semanas a gente trouxe ela aqui chorando, porque o ex-marido, o Vinícius de Black, levou... o ventilador, lembra? O ventilador velho? Ela tava reclamando, falando que ele levou tudo dela, né? E que tava sofrendo, tava sem condição. Aí ele tá pegando, hein? Ah, minha filha, estão se conhecendo melhor, viu? O Eduardo Costa e a Nádia. E ela confirmou, sim, que eles estão se conhecendo melhor. Porém, ela disse que não pode chamar esse de namoro. Ah, é? Como é que é isso? Eu não sei, Beto, porque ficando, eu sou uma pessoa... ficando, picante, não né? Não sei, porque assim, quando eu fui casar, teve que pedir ao meu pai, né? Casei virgem. Com flor de laranjeira. E depois disso eu nunca mais namorei. Tá rinchando por quê? Eu não. Não é você, é ah, a... eu tô séria. Pois é, minha filha. Teve aí essa história todinha, eles estão amando e querendo bem. Uhum. Você gostou? De quem mesmo? De Eduardo Costa. Ah, sim, claro, sempre. Você acha ele... todo amor que recomeça assim, né? Você acha ele... ah, esse é o ex-marido dela, que levou o ventilador velho, lembra que ela... isso é um nojento, um caba desse que leva o ventilador, da mulher pra deixar a mulher até no calor. Você sabia que ele deixou... miserável, você é um miserável, que churra é pobre, ainda leva o ventilador, vai-te pra ela, tanto calor que a mulher te deu, sim, diga. Você sabia que ele deixou ela, tava com Covid? Com calor, com Covid, meu amigo. Com Covid. São peste. Ela ainda disse também, né, fez acusações que ele tinha levado o dinheiro que tinha na conta. Tá me ouvindo? Mas ainda vai ter mulher que vai enfrentar e ficar com ele. É. Já tem, na verdade. Eu amo. O nome dessa é coragem, porque bom senso não tem, né? Mas tem gosto pra tudo, né? É. Cada um tem, um homem e a mulher que merece. E o Gustavo Lima também. Vamos lá, gente, pra nossa... é a última notícia? É, Eliane, quanto tempo eu tenho ainda? A Eliane nem tava aqui, ela tava ali. Eu podia ter puxado a Eliane, né? Poderia, né? Pra gente fazer a campanha. Pra gente mostrar ela Arrume na campanha. Um namoro pra Eliane. Gente, vamos aproveitar que a gente tá falando o nome da Eliane. Vamos explicar como é que é a campanha. É o seguinte, você vai lá no arroba, você é menino. Não adianta menina, porque ela já disse que não curte. Então você que é menino, vai lá no arroba Eliane Bezerra. Gostou da Eliane? Volta no meu perfil, arroba Suzy Noronha ou no Elizabeth Biglione e diz, eu quero me candidatar à vaga pra Eliane. A gente já tá com quatro pessoas que eu isso estou... isso é ela chicoteando lá dentro, é.
É, tem quatro pessoas que eu já estou fazendo a seleção, até agora nenhum dos quatro presta. Ah, então não pois dá. Pois é. Aí, assim, tem que ser muito massa, porque, primeiro, ela não quer. Eu vou ter que convencê-la a querer, porque ela não quer. Ela tá dizendo que vai cortar meu microfone. Qual é que eu falo? Fala assim, ó. Fala olha, no ela meu. Tá dizendo que não quer. Mas eu convenço ela. Se você for um bom parceiro, eu convenço. Agora já sabe, vai sair pra jantar você e ela numa mesa e eu e Beth na outra, né, Beth? Eu com o chicote na mão. Exatamente, viu? Já sabe, arroba Suzy Noronha, arroba Elizabeth Piglione. Um amor para a Eliane, é o nome da nossa campanha. Eliane tá irada com isso. E a menina dela, que deve estar mordendo. Boa ideia, pelo amor de Deus. E por falar em amor, Beth, vamos lá para nossa última notícia da Venenosa de hoje. Vamos lá, querida. A última notícia da Venenosa de hoje não é sobre amor. É de uma possível crise conjugal entre um dos casais mais animados do Brasil. Quem? Carlinhos Maia e Lucas, o marido dele. Vixe, que houve ali? É, casaram há um ano, né? Mais ou menos, um pouquinho mais do que um ano. Nossa, eles estavam bem, aparentemente. E fontes estão comentando de que o Lucas não está muito satisfeito com o casamento, né? Eles acabaram de voltar de uma viagem de Dubai, muito romântica, as Ilhas Malvidas, Maldivas, é. Malvidas é outra coisa, Maldivas, eles acabaram de voltar dessa viagem, né? Teve a história do avião que tinha, que Carlinhos falou que um raio pegou um avião, mas um cabeleireiro desmentiu, disse que não teve nada desse raio no avião, era ele querendo aparecer, eu não sei se é verdade. Só sei que estão dizendo que o casal está em crise, crise conjugal, alguma coisa não está legal. Porém, que nos vídeos eles estariam sim fazendo a como é que chama quando você faz o fake? Olha aí, esse vídeo foi ontem à noite, numa festa que Carlinhos Maia deu para comemorar 20 milhões de seguidores no Instagram. Quase que ele chega ao meu, tem 22 milhões, né? Então, assim, 20 milhões só tem ele e Priscila Freire com essa numeração. E ele chamou o Pitirico pra comemorar. A gente não pode colocar o áudio, né? Porque a música, senão vão derrubar a nossa live, infelizmente. E eu não tô vendo aí crise conjugal, não. Você tá vendo, amiga? Isso não é fake, não, essa conversa? Não sei. Sei que eles estão bebendo, estão dançando, estão se divertindo. Tem outros vídeos também lá no perfil. E pelo que eu tô vendo, eles estão muito animados. Até porque 20 milhões pra ele, como ele mesmo fala, ele transformou o Instagram em uma emissora. Ele tem conteúdo, Beth, da hora que acorda, da hora que vai dormir. Que loucura, e né? O conteúdo dele, você lembra que a gente trouxe semana passada? Sim, que sim. Ele chegou, a semana passada não, uns meses atrás, que ele tinha batido a marca de 2 bilhões de visualizações. Nem a... Como é o nome daquela cantora morena linda americana, hein, Priscila? Beyoncé. Nem Beyoncé tem essa marcação, bicho. Tá vendo, bicho? Pois é, e ele conseguiu chegar. Ele é barra mesmo. Ele tem um canal tipo youtuber, que ele é o canal mais baixado pra criança no Brasil. O canal não, o app mais baixado pra criança em todo o Brasil. Ou seja, se separarem, quem vai perder é o parceiro, pois né? Pois é, e ele anda de Ferrari, né, querida? Eu também. Com aquela pequenininha no bolso. Mulher, deixe, por favor, deixa. Quer que eu também Ferrari. Tenho. Cada um tem. A sua é vermelha? A minha é assim. A minha encarnada. É. É, querida. Pois sim, é. Já, gente, uma outra coisa. Terminou a fofoca dele? Então, terminou, sim, né? Mas a gente tinha anunciado o sorteio, né, pra hoje, aqui no final do programa, mas a gente teve um problema no aplicativo do Instagram pra gente sortear. Então você que ficou esperando, ai meu Deus, que vergonha. Fica triste não, porque a gente vai sortear 2 galões, tá? Do que é do Vale do Pará. A gente vai sortear dobrado, tá? A gente vai sortear dobrado. Então ninguém perde coisíssima nenhuma. Vai ter dobrado o sorteio. Então vocês fiquem tranquilos, tá? Porque aqui não tem isso não. Pior se eu inventasse de sortear da doida aqui e o povo dissesse, ah, tá cheio de gambiarra. Não, porque a gente não é disso não. A gente é preto no branco, branco no preto, desse jeitinho. Do jeito que o povo gosta, no colorido da vida. Tá bom, meu povo? Só pra vocês ficarem cientes aí da questão do sorteio. Pois tá? É, e próxima semana ainda dá tempo, porque você pinta. É bom porque tem mais Natal. Tempo ainda pra vocês participarem, tá? Exatamente. O aplicativo vai estar ok. Mas é coisas da tecnologia, a gente não tem como comandar. Exato, se fosse aquele negocinho de urna, né, que a gente faz o sorteiozinho, mas não pode ser, então. Também com aquele número de gente, né, participando do pois sorteio. Pois é. Né? Mas enfim, né, a gente agradece a vocês que ficaram conosco na televisão, na nossa plataforma digital. Nosso encontro é sempre de segunda a sábado. Hoje é o meio-dia, na semana de 11h50. E é claro que a gente conta com vocês. Obrigada, meu povo! Vamos sim, muito obrigada. E vamos chamar a diva? Deixa eu ver. Cadê nossa querida e o nosso cabeção? Cadê vocês? Adoro o cabeção. Vocês duas, gente, vocês duas juntas, Deus o livre, olha, na TV.
elas ainda ficam contidas, pessoal. Vocês não estão entendendo o que são essas duas com uma câmera desligada. Vocês não fazem ideia. Muitas orelhas coçam por aí. E a censura corre solta. Beth, Suzy, beijo, beijos. Tchau, meu povo. Até segunda, porque agora é hora de dançar, de cantar, de curtir os maiores hits desse forrozão, dessa música nordestina, desse cara que arrasa, tem vários parceiros incríveis, gravados pelos maiores artistas do nosso Nordeste, do nosso país. Com vocês no Sabadão Tropical de hoje, Cabeção do Forró! Solta o som, meninos! Boa tarde, Priscila. É um prazer imenso estar aqui no seu programa, viu? Muito obrigada! E a gente, mais uma vez, estamos aqui, eu e Randieri Mazzito, né? Os parceiros, a gente cantar um pouco das nossas canções, contar um pouquinho da nossa história, que graças a Deus nós temos, Deus nos deu o dom de fazer tantas canções para emocionar tantas pessoas. Amém. Essa foi a primeira. Vamos sair pra algum lugar. Com essa música. Tudo começou com essa música e ele não pôde estar aqui, né, Zailton, porque teve, já tinha um compromisso. Gravou um dos maiores acordeonistas do Brasil, né? Tudo começou comigo e Zailton, descoberto por esse cara, Ranieri Mazzito, que na época ele era só produtor, né? E ele descobriu essa obra. E através daí veio várias. Na segunda música que fizemos, eu e Zailton, o Ranieri já entrou como compositor. E há 18 anos que a gente são parceiros, os três. É um casamento, né? 18 anos que a gente. Falou 15 aqui, porque ele entrou aqui já com a mas gente. Mas na verdade 15 anos, porque 18 anos é na amizade já com. Entendeu? Mas oficialmente estão escrevendo juntos e compondo. 15 anos, 15 anos juntos, razão. De muito sucesso. Vamos fazer mais um aí pra eles? Bora. Cabeção do Forró. Essa foi gravada, essa anteriormente foi gravada por Chacal, a banda Chacal. Banda Chacal. Ele era o produtor. E em seguida veio vários artistas, né? Essa que você vai fazer agora de quem? Quem gravou? Essa música quem gravou foi a Supreto, a primeira Olha vez. Aí, sucesso. Em seguida ela foi estourada por dois cantores que estão começando, Wesley e Xande. Chorar por amor do que nunca ter amado. Eu não quero sofrer arrependido por não ter tentado. Eu deixo você fingir que me ama em ter momento de felicidade, mesmo que depois a alegria se transforme em saudade. Eu deixo você filho que me ama, me dê momento de felicidade, mesmo que depois a alegria se transforme em saudade. Eu já quebrei a cara em nome do amor, mais de mil vezes tentando acertar. Não vai ser dessa vez que eu não fujo da dor, nem que eu leve ou não, eu prefiro arriscar. Eu vou pagar pra ver até onde esse amor vai dar. Só tente lembrar enquanto durar. Se acaso acontecer, amanhã você me deixar, não vá se culpar, já tô preparado, que na vida não puder pra sempre. Oh! É desse jeitinho. Sabadão Tropical. Alô, Priscila! Cabeção! Desse jeitinho! Limpe na sanfona! Comigo! É melhor chorar por amor do que nunca. E amor vai dar. Só tente lembrar, enquanto durar, eu vou te amar intensamente. Se acaso acontecer, amanhã você me deixa. Não vá se culpar, já tô preparado, que na vida deixa de pra sempre. É melhor chorar por amor do que nunca ter amado. Mais um, vamos embora.
que não gostaria ganhar um presente que diz essa letra, né? Bem calminho assim, bem calminho, bem calminho, pra gente entender. Essa também foi um dos grandes sucessos, é um dos grandes sucessos. Só tem gente bom, viu? Gostou do português? O quê? Só tem gente bom. Gente bom. É melhor chorar. Eu ia até o infinito e gritaria. É. Transformaria o arco-íris em forma de um coração. Tá vendo como é? Tá vendo? Eu ia até o jardim do Éden e gritaria um buquê. Nos quatro cantos do mundo escreveria seu nome. O planeta saber desse amor. Meu pensamento ultrapassa a realidade, mas é verdade. Deixa pelo menos eu sonhar que eu só queria voar, pra ir buscar no céu a estrela pra ela. Eu só queria voar, pra ir buscar no céu a estrela pra ela. Eu vou pagar pra ver, viu? Eu só queria voar, pra ir buscar no céu a estrela pra ela. Ah, se eu pudesse voar, pra ir buscar no céu a estrela pra ela. Oi! Vai vendo, Marzilli? Essa música toda a vida me empolga. Vou fazer duas músicas, uma dentro da outra. Ah, se eu pegasse uma carona com um disco voador. Tá vendo? Sucesso, cabeção. Meu amigo, é um atrás do outro. Bote outro emendado aí, daqui a pouco a gente conversa. E essa música? Ela é uma das letras que eu gosto de cantar. Quando nós fizemos, né, essa canção, a história dela é muito engraçada. Eu costumo falar essa história das músicas. Eu tô adorando. Que as pessoas gostam. Um certo dia, um certo show, eu estava no Quintal 2. Era um show do Zezo. Aí na hora do intervalo. Um abraço, Zé Maria. Na hora do intervalo, uma mulher com um copinho de cerveja chega só e fala. Eu fiquei olhando e a música era aquela música que diz: entra na minha casa. Tá tocando essa música a música da banda? Tava. Na hora do intervalo da banda. Sim. Aí enquanto era Zezo e José Augusto. Aí a mulher com um copinho de cerveja chega só no sal ouvindo essa música. Luiz Antônio colocou a música, né, no intervalo. Uma mudança de banda. Aí na segunda-feira eu disse pra Zé Ranieri: rapaz, eu tô com a história aqui. Aí começamos, né, com essa música. Eu vi ali que ela mesmo bebendo, ela tinha Deus no coração. Fizemos essa letra. Quando a gente ama, vira escravo do amor. É vício que não cura e o segredo, a chave se quebrou. Quando tá perto, tá feliz, tá distante, sente dor. Mas ele sai de duas faces, é um mistério. Assim é o amor. Quem nunca amou não sabe entender. Nem por um instante consegue enxergar. Mas quando entra no coração, faz sorrir, faz chorar. Mas quando entra no coração, faz sorrir, faz chorar. E agora, olha. Ei! Ei, ele é rei, ele é coxo, domina a fera que ninguém dominou. Tá no ar, tá na flor, é frio, é fogo, assim é o amor. A gente ama, vira escravo do amor.
para vir escravo do amor. Meu Deus! Eita. Sucesso, gente, eu ouvi tanto isso. Estocou tanto. Safadão gravou isso, na época ainda era a Garota Safada. Garota, né? Safada, é. Garota Caramba, Safada. Caramba, como tu tem música, velho. Como vocês escrevem, como vocês vão na alma da pessoa. Obrigado. Ó, inesquecível. Hoje a gente vai conhecer aqui as histórias de várias outras canções também de Cabeção do Forró. Quero agradecer a você de casa, pela audiência, pelo carinho, por estar aqui com a gente. Muitas surpresas hoje aqui. Inclusive, eu já tenho imagens da Premium Express para eu saber quem veio hoje. Tô curiosa aqui para saber se veio o véio, se veio a Miss Premium, se veio Magda, se veio Jussier. Quem tá ali, gente, no nosso bar? Nosso boteco, na nossa Premium Express Conveniência. Deixa eu ver, joga pra lá, vai, Silvestre, corta. Deixa eu ver. Tem churrasquinho hoje? Já quero saber, hein? Churrasquinho! Ô, minha amiga! É tu, velho? Sou eu. Ô, velho, tu vem porque curte um forrozinho, é? Curti um forrozinho e botar um colírio no meu zóio. Um colírio com quem, velho? Me vendo, né, minha filha? Me vendo, velho, deixa de ser safado, velho. Não é, não? Deixa de ser ordinário. E aí, tava com saudade do velho, né? Tava com saudade desse velho que trouxe um monte de coisa gostosa. Trouxe. Trouxe churrasquinho do Pedrão. Churrasquinho do Pedrão. O que mais, velho, que tu trouxe pra gente? Chopioc, Cidade Verde, cachaça, cabaré. Segura. Se segura. Fica na tua, sujeito. E a Jônia aí hoje também, vamos já microfonar. Espetinho do Pedrão. E a Jônia aí, daqui a pouco você conta. Vai, Jussier. Espetinho do Pedrão. Jussier não, que é velho Chico. Jussier tá trabalhando. Ah, tá, tá. Espetinho do Pedrão, farofa de Israel e produto de casa desse cara bom. O velho não bate em Viagiones. Eu tô fazendo é carinho nele. Tá. Carinho é beijo. Carinha é beijo. Dois IgG positivo já pode beijar. Não dá certo, não. Carinha é beijo. Você não vai com a mãozada, não, pra dá gente certo, ser aqui não. Processar. Deixa ele com a Miss, que é melhor. Comigo não dá certo, não. Você se livrou daquele cangolho, foi? Esse. Qual deles? Deus. Daquela. Olha. O quê, rapaz? Você respeita. Rapaz. Ó, véi. Diga, minha amiga. Eu quero saber qual que é a sua música preferida aqui desse cabeça, viu? Ah. Prepara aí. Vou preparar a Biagione também, porque ele trouxe novidade nessa bancada pra gente. Deixa eu agradecer aqui a turma que permite que esse programa aconteça. Queridos da WL Som, seu Walter. Ó, o churrasqueiro Pedrão. Ó, a galeguinha lá embaixo. Galeguinha, esse churrasqueiro tá muito vazio, galeguinho. Vamos aprumar esse churrasco aí que eu quero é mais, hein? Ele saiu, ó. Pegou uma faca, vai dar em alguém. Obrigada, churrasquinho do Pedrão, farofa de Israel, Chopiox, Premium Express, Conveniência de Casa, Petiscos, as delícias lá da Prêmio, cachaça, cabaré, um monte de coisa gostosa nessa bancada pra gente ser feliz. Obrigada, WL Som, Quinho Galeguinho, seu Walter, toda essa família maravilhosa. Deixa eu mandar um beijo e agradecer a Rick Oliver, que fez a minha beauty de hoje pra fazer esse programa, pra estar aqui nesse sabadão tropical. Agradecer a N de Luxo, que mandou esse vestido todo colorido, só pra receber cabeção, porque Neidinha sabe que cabeção é rei, é cor. Ah, querida, então ela veio o quê? Colorida. E hoje, mais tarde, Safadão na Cidade. Tem tanto sucesso de Safadão, que é desse cara aqui, dessa turma. Olha, tá todo mundo mandando mensagem, todo mundo curioso, cabeção. Querendo saber como é que você faz para compor, o que que acontece, da onde vem. É sofrido, meu filho, com esses meninos. Tem o sofrimento. Ó, o velho já tá querendo desaparecer aqui, é, velho, botando a bunda na câmera, velho. É o seguinte... De onde vem, meu filho? Isso é Deus mesmo, né? Ele é Deus. Se daí para fofocar, vai. Eu costumo dizer que a maioria das nossas canções, Ranieri Mazzilli e Zaylton, são dois irmãos que a vida me deu, né? Eles dois... Eu chego às vezes na... A gente viaja em hotel, né? Em fazenda, em qualquer canto. A gente sempre, o Brasil inteiro, a gente sempre fez isso. E às vezes, do nada, a gente tem... Se senta para compor... E eu chego com um estralo, né? Digo para os meninos, não, havia um tema, aí eu e eles com os dedos de ouro, Zaylton e Ranieri, a Brianna faz a melodia, a riqueza da música, e a gente não tem como explicar, entendeu? É, não tem como explicar muitas vezes, muitos casos. São reais nas letras, coisas que, sei lá, Ranieri viveu, que você viveu, não, Zaylton viveu, não. Ou é mais história, inspiração, vocês veem, inspirações, as pessoas. A maioria, tem casos que a gente vive assim, de ver, né? E vê, a gente vê casos acontecerem e a gente... Aí escreve. Escreve, às vezes,
É só uma questão que o compositor ele tira de onde não tem e coloca onde não cabe. É, entendi, entendeu? Tudo. A ver, só uma palavrazinha, a gente, daquela palavra a gente transforma, né? Em uma canção, em várias canções que a gente tem, graças a Deus. Que vira um sucesso. É, que vira um sucesso. Isso, como eu falei, eu falo, começa tudo pelo compositor, né? Às vezes a gente viaja com a música e acredita na música. É, e muitas vezes os artistas não acreditam, né? Eles não acreditam, a gente às vezes paga para ver. Paga para ver no modo de falar. Homem, não, não paga o dinheiro não, pelo amor de Deus. É, a gente grave, fica até insistindo. Quando vocês escrevem, vocês pensam em alguém, por exemplo, essa, ei, ela é rei. Você, ah, quando eu estava escrevendo lá, não, essa aqui eu vou mandar para o Garota Safada, porque é a cara de Wesley, a cara da banda e tal. Vocês pensam, vocês escrevem, depois vão lembrando de quem que lembrou e vai mandando para os artistas. Como é que é esse processo, para quem está em casa entender um pouquinho como é que funciona isso? Acontece, é desse jeito que acontecem as coisas. No caso dessa música Escravo do Amor, ela não foi escrita para Wesley, né? A gente fizemos ela, a história que eu contei, que quando fala, ei, ele é rei, ele é cor, fala de Deus, né? Fala do amor. Amém. E a gente, na época, a gente mostramos, acho que para aviões, foi? Para aviões, para cavaleiros, lembrei agora, vocês, mostramos, né? Para Alex, para Dang. Opa, aí Alex perdeu a musa. Aí o Alex é fã dessa música, porque na época ele disse assim... Até hoje ele diz que a mãe dele gosta dessa música, e ele dizia, mamãe, mas essa música é evangélica. Perdeu a música. Aí depois mostramos para o Safadão, primeiro o Deixo de Brincadeira, Julian. Ai, Julian, beijo, querido. Aí gravou, e o Wes depois, né, gravou ela, virou sucesso. Mas tem música que a gente já compõe em cima do artista. Tem encomenda, tipo? Tem. Chegou aqui Alanzinho do Povo, vai gravar um disco... Cabeção, Ranieri, Zé Edson Menino, eu quero uma música. A gente vive disso. Faz a música, então, para o artista sob encomenda. Não, não no caso de tema, né? Muitos gostam de dar tema. Não, tem caso que a gente viaja para aquele artista. Olha aí. A gente viaja, né, para gravar o Safadão, viaja para gravar o Aviões, grava o Gabriel Diniz, Deus o tenha. E ali, muitas vezes, eles não querem, né? A gente termina dando para outros cantores, que é aquele artista que ainda acreditou. Aí vai história com história. Vai chora. Ô, oh, tadinho. História. Ó, gente, é um processo diferente. A gente é acostumado aqui a receber muitos artistas que vivem do show business, dos palcos. Hoje é bem diferente porque Cabeção, ele faz shows também, lógico. O show dele é com os grandes sucessos que ele tem nas vozes dos outros artistas. Mas ele escreve junto com esses meninos, eles compõem as canções. Então, eles têm aí grande parcela de culpa nesses sucessos todos que rolam pelo Brasil. Então, hoje é diferente, hoje é importante. Por isso que a gente está conversando mais um pouquinho, que normalmente a gente dá na música aqui, mas hoje vocês precisam entender como funciona esse processo e conhecer um pouquinho mais também dessa turma que está aí atrás, né? Às vezes a gente não sabe nem quem são os compositores, né? Mas aqui a gente faz questão de exaltar sempre essa turma, porque, meu bem, se não fossem vocês, com essas letras maravilhosas, e os músicos também, né? Que dão vida às músicas que vocês criam, o que seriam dos artistas, não é mesmo? Então, a você em casa, por favor, aplauda sempre que puder essa turma aqui, porque eles arrasam muito. E, ó, Cabeção nunca tá só. Inclusive, tem um parceiro de Cabeção hoje aqui que tava ali dançando, se acabando. Cadê essa ruela toda, hein, Mané? Mané, tu vai vir pra cá, Mané? Você vai ficar aí só de conversa fiada com seu Alanzinho? E ele veio? Tá de microfone, tá, Mané? Ó como tá bonito. Menino, que composição maravilhosa. Um xadrez, um floral, uma coisa assim, né? Mix and match. Eu sou estrela, deixa eu dizer a tu. Não uso esse microfonezinho básico. O meu microfone é interno. Oh, botaram o meu. Tá funcionando, gente? Só pra não passar vergonha aqui do pop tá falando. Tá ok. Deixa eu dizer uma coisa a tu. Tava ali olhando pra tu. Eu já ia entrar de pé nos peitos daquele elementozinho, porque ele veio dizer que veio encher os olhos. Ele vai encher os olhos de areia. É. Eita, rolou um ciclo. Ele vai encher os olhos de areia. Tô dizendo aqui, você que tá aí em casa. Eu tô na câmera direita, na câmera esquerda. Escolha, você. Tô parecendo apresentador de televisão. É na 2 ou é na 3? Você escolhe. Ali. Então, olha, guerreirinho, deixa eu dizer uma coisa pra tu. Tu vai engolir areia nos olhos, tu se meter a besta, viu? Você não tá vendo, não? Aqui que combina, a parede que combina, hein? Primeiro tu aprende, ó. Primeiro tu se veste padrão, viu? Tá. Eu gostei, inclusive.
mesmo, gente. Vem cá, Zé. Oxe. Zé, não. Mané. Zé. Mané, Zé, ó. Zé Hilton, Mané, ó como a gente tá combinando nós dois aqui. Tá um composê maravilhoso, viu? Posso fazer minha propaganda? Com certeza. Você que está em casa, não sabe combinar uma roupa, não sabe vestir-se, né, para sair bem. Tá lindo. Aqui, tô lançando a grife Pregas e Botico, aqui no programa. Então aqui, finesse. Eu tô tentando enxergar o cinto, que eu achei que era uma gravata. Cinto, ele é combinando com a cueca, porque eu também não vou mostrar aqui, né? Não tem problema se quiser mostrar. Não, de jeito nenhum. Por mais que eu sei que estão pedindo em casa, mas não vou. Não, fascinado, coisa linda, fale. Depois, quando esse cantor sair aí, eu quero também lá pra cantar uma música, sabe? Tu canta também? Canto. Canta também? Quero cantar, mas eu quero agora não. Deixa os principiantes. Deixa os principiantes. Não dá espaço, né? Ele depois vai cantar uma música dele, que é mentirosa, mentirosa, que pelo amor de Deus. É, uma cerveja pra lavar. Que diabo pede uma cerveja pra lavar só? Uma não, né? Pede o quê? Eu acho que é uma a cada 5 minutos, 2 minutos. E se for da Prima Express é melhor, porque aí vem no grau, depois, vem ali, ó. Olha ali como é que vem, ó. Depois tu conversa com aquele guerreirinho ali de bigode pra ele deixar aquela garrafinha buchuda pra eu. A do cabaré? É. Ah, que filha do cabaré. Adoro o cabaré. Só que não. Mara Ruela com a gente, fica à vontade. A casa é sua e cabeção. Vamos fazer mais sucesso? Deixa eu escutar aqui uma música dele. Fica à vontade. Quer um espacinho? Deixa eu só ajeitar. Tá, gente. Trabalho, trabalho. Antes de cantar, eu quero mandar aqui mandar um alô pra minha mãe, né? Nossa mãe, que tá nos assistindo. Minhas irmãs Extremóis, Nádia e Elisângela. Meu filho Richard, minha filha Maria Helena, né? E também meu neto. Lindo. Aí, Gabriel. Alô, seu Osvaldo. Minha esposa Elisiana e o Chapéu de Couro. Todo mundo assistindo. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lado diz que quer ficar com você e outro diz esqueça. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lado diz que quer ficar com você, outro diz esqueça. Mas acontece que meu coração não é de papel. Da chuva molha e as palavras se apagam. A minha mente gira feito um carrossel, tentando encontrar a saída pra tirar você da minha vida. Tentativas em vão. Tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar. É como querer apagar a chama de ilusão. Tentativas em vão. Tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar. É como querer apagar a chama de um vulcão. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Ei! Mané! Vem cá, Mané, vem cá. Mané, canta aí. Canta comigo, Mané, canta essa aí, canta. Vem cá, Mané, dê essa bolsa aqui. Alô, Central de Caldo, aquele abraço. Oi, Tiagão. Alô, Tiago. Canta, vai. Fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lá diz que quer, mas infeliz do outro tá dizendo esqueça. Mas se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lá diz que quer, mas o outro tá insistindo que eu esqueço. Mas acontece que meu coração não é de papel. Que a chuva molha e as palavras se apagam. A minha mente gira feito pra céu, tentando encontrar a saída pra tirar você da minha vida. Tentativas em vão. Tentar tirar você do coração. Homem canta, viu? Me respirar é como querer apagar
coração. E vão querer viver sem respirar. É como querer apagar a chama de um vulcão. Todo mundo aí de chapéu de couro. Alô, seu Chico. Alô, Dona Medinha. Alô, Diego Filho. Alô, Elisiane. Minha esposa, aquele abraço. Isso é um pé de valsa. Esse cara é o fera. Esse cara, eu peguei lá em casa, a música dele passando na televisão. Quando eu olhei, tava Jordan e Judite, duas tartaruguinhas que eu tenho, ainda assistindo televisão, se beijando. Eu digo, poxa, que poder tem a música desse bicho. E ele, Jordan, tanto ele como o Ranieri Barbosa. É Ranieri Barbosa? É? Aquele político? Ah, não, é Ranieri Barbosa. Sacanagem. Ei, meu menino lindo, ó. Seu pandeirão primeiro, valeu. Eu vou ali tá na... Tá com espetinho, é? Eu vou ali na cabaré, voto já. Olha, eita, vai lá tentar roubar. Vai a próxima aí, meu filho. Ó, deixa eu aproveitar aqui que ele falou aqui de Lipe na sanfona, que também já é de casa. Ranieri Mazzilli, pega ali no baixo, já tocou até comigo. Porque é rato, gente. A história é longa, tá certo. Rato na batera. Como é o nome? Pra você ver, François, só guardei GV Muta para ler você, só guardei o ratê, que o resto, François, nega, o rato pega mais. E ó, a curiosidade, a pergunta que não quer calar. Como é o nome de cabeção, gente? Eu devia dar um prêmio aqui hoje para quem mandasse o nome de cabeção correto. O WhatsApp tá funcionando, só Silvestre? Só quem sabe é a Tim. Eu achei que ele ia dizer o Serasa, o SPC, porque meu nome Serasa sabe de cor. Ó, eu vou arranjar aqui um prêmio com o velho Pinguço, porque inclusive Mané Garrincha, eu ia dizer, meu Deus do céu, Ruela. Seu Ruela tá ali, já pleiteando. O que é, Pinguço? Ficou amigo ou ficou inimigo? Amigos. Rapaz, um cabo desse aqui eu vou levar pro meu roçado pra espantar lá. Vai ser meu espantalho. A inveja mata, tome cuidado pra você não se lascar. Nós deu uma trégua, sabe por quê? Eu acredito que ele também tem que encher os olhos, só não pode encostar. Porque ele prometeu aqui que depois nós vamos conversar. Priscila Feira, tá tudo resolvido. Priscila, enquanto ele canta, eu encanto. Diferente. Perdoa, senhor, que ele não sabe o que diz. Viajante, você tá perdido aí hoje, viu, meu amigo? Desculpa. E o negócio não, aqui eu tô sobrando aqui. Vou deixar os dois, tá certo, Priscila? Não, mas antes de deixar os dois, você tem que dizer o que é que tem nessa panela aí, que a gente tá tudo nervoso aqui de fome. Na panela a gente tem um caldinho de feijão. Perdão, caldinho de camarão. Menino, que delícia! Caldinho de camarão, caldinho especial. Uma novidade que tá saindo essa semana aí da de casa. Dá pra abrir bolinhos. Só pra sair o cheiro? E esses só pra sair o cheiro. Ah, boquinhabo! Caraca, velho, é de verdade! Então, pra essa academia, tira aqui e vê como é que eu faço. Não tem fotografia aqui, não, querida, aqui é vida é real. É pinga, cachaça, camarão. Tem mais. O chope é tudo de verdade. Ó, que doido, achando que era amiga da gente. Tá falando? E aí? Gaste não, essa... na boca aqui, rabo, boca. Tá indo pra purificou. Fala. E aí a gente tá saindo essa semana uma nova linha de petiscos já de casa. Que delícia. Tá certo? Levo já aí pra você. Hoje eu trouxe aqui carne de sol e calabresa. Caramba, bom, viu? Pelo amor de Deus, não deixa esse velho e esse outro velho lá e comerem tudo, não. Levo já pra você, Priscila. Você, cabeção. Eu vou levar pra cá. Vou levar, nós vamos levar pra cabeção isso aqui, ó. A farinha, a farofa. A melhor de Natal. Eu devia fazer o teste da farofa com a Ruela aí. Agora, cadê a colher? Viu? Meu nome é velho. É o Vé Pinguço. Então, Vé Pinguço? Diga, seu cabeção, meu amigo. Agora eu aposto, ninguém quiser, eu como farinha na colher, no ventilador, sem cair um... Põe o cadê o teste pra aqui com... Aba a boca. Rapaz, meu Deus. Aba a boca. Uma. Aí vai ter que abra cantar. Tentativa de esse que ele vai levar pra casa depois. Aba a boca. Tentar tirar você abra do coração. Vai. Aba a boca. É Mané de Ruela. Mané de Ruela. Aba a boca, essa farofa é sua agora. Agora tem que cantar, sem cuspir. Agora corpo. Vai lá em cabeção e diga, cabeção do forró. Olha lá. Olha lá em cabeção, não, cabeção do forró. Cabeção do forró, me ama. Chega, farofa. Pode mandar embora, velho Pinguço. Primeiro Express Conveniência. Hoje recebendo esse convidado que ele não vem pra cá com essa farofa aqui mais não, viu? Não venha querer comer aqui com essa farofa não pra tá cuspindo aqui na gente que não dá certo esse negócio não, em nome de Jesus. Ah, foi embora com a farofa.
Deixa ele. Ai, tchau. Partiu. Ó, você em casa? É sério mesmo. Tô inventando isso aqui agora. Quem souber seu nome, daqui pro fim do programa, nosso WhatsApp tá disponível, 3204-6412. Jussier, que tá ouvindo a gente em casa? Jussier, um kit Premium Express. Ok? Não o quê? Falar o nome de cabeção. E aonde tem as três lojas Premium Express aqui em Natal. Sacanagem, muita coisa. Vai ganhar 3 litros de cachaça cabaré. Eita, avisa os cachaceiros. E 2 petiscos de casa. Eita, então peraí, vamos lá, vamos ajeitar esse negócio. 3204. Opa, se emocione não. 3204-6412, valendo 3 litros de cachaça cabaré. Quem mandar aí pra gente? Onde tem 3 endereços da Premium Express em Ponta Negra, no Tiro. Onde tem 3 endereços Premium Express e qual o nome de cabeção? Vamos dar 3 dicas do seu nome? Tu fala o teu mais 2 aí no Miguel. Vai, cabeção. Eita. Como é? Me diga 3 nomes, possível seu. Possível, meu? É, o seu. Alanzinho do... falar. Peraí, peraí, velho. Completo. Alanzinho disse que é completo o nome. Alanzinho que falou. O nome de cabeção... Você vai, ele vai dizer 3 nomes agora, supostos, mas o teu tem que estar no meio, pelo amor de Deus. Diga aí 3 nomes. O teu no meio de mais 2, vai. Abidênio. Uhum. Abidias. Abidias. Abidênio. Abidênio. Abidias. E. Diga aqui o seu. Não foi Abideus. Foi. Abideus, tá. Pronto. O nome de cabeção é Abidênio Abidias. Agora 3204-6412, mais os 3 endereços da Premium Express. A primeira resposta certa que chegar, a gente lê ao vivo e você leva 3 litros de cachaça cabaré pra beber, ouvindo o sucesso de cabeção. Vamos de mais música? Priscila, eu quero mandar um abraço aqui à cidade de Jucurutu. É, meu amigo Gessé Eletromóveis, aquele abraço. E tá todo mundo lá assistindo em Jucurutu, viu? É recadinho. Um abraço. Ó, Papanzai Sushi, Madeireira 3, Pompa Potiguar, 3 amigos. Chapéu de couro. Chapéu de couro. Madeireira 3 amigos, um beijo. Vou falando, bota o bolso aqui no bolso. É. É os patrões. Vou já chamar você pra falar, que você é bom de falar. Ele vai ser o locutor oficial, que igual o Júnior Grafite. É o quê, Silvestre? Abraão, história. Grande Abraão. Bora fazer uma música, você em casa valendo 3 litros de cachaça. Abraço, Abraão. 3204-6412. Qual o nome de cabeção? Abidias, Abideus ou a... Qual é o outro? Abidias, Abideus? E Abidenes. É, do nome, tá? E os 3 endereços da Prêmio, manda aí pra gente. Chapéu de couro. Essa você não conhece não, viu, Priscila? Eita, nunca ouvi. Perdi até a memória. Já sabe. Até o... A nossa história. Mais uma nossa. Alancinho do Povo. Por ter pensado que sabia demais. Aprendi você e hoje eu vejo que eu não fui capaz. Agora estou aqui pra te pedir perdão. Volte por favor.
nossa história. Aqui, ó, eu entrei aqui na nossa transmissão pelo Instagram, tá todo mundo dando vários chutes aqui do nome de Cabeção. Beijo pro Luiz Lucas, que tá aqui, ó. O Lucas Matheus disse, é Abdias Ursulino. A Mônica tá dizendo, sou fã do Cabeção, Pri, manda um beijo. A Mir Mogli disse que já acertou o nome aqui. João Guimarães botou também, Abdias Ursulino. Até Mara Godeiro tá participando e escrevendo o nome dele aqui. Todo mundo tá dizendo que é muito fácil. Só eu não saber seu nome? Eu sou Lesa mesmo. Se... Ah. Oh, um beijo aqui pra Drica Guimarães, querida, que também tá assistindo. Mas a gente. Mas de mim era ainda não, viu? Não, ainda não chegou a resposta. Não, não é, pelo, não é pela live do Instagram, não. Essa resposta tem que vir pelo 3204-6412. Zeneide Bertuleza já disse aqui o nome também. Daniel, Patrícia Karina, tá todo mundo dando um monte de bicuda. Mas aí tem uma pessoa que está dizendo, é o Nilce Souto. Eu sei o nome dele. Não vou falar para a gente não dizer o certo. Está em Ponta Negra, lá na Ayrton Senna, mandando beijo. Genivaldo Outro. Também está mandando beijo. Botou teu nome, foi completo aqui, ó. Olha aqui como eles estão fazendo. Estão escrevendo o nome completo, tá vendo? Tá, tem algum certo aqui, só para a gente já saber? Eu tô sem lanterna. Tá sem... Deixa para lá. Ó, quando chegar a primeira resposta correta... Vocês me avisam aí, tá, produção? Ô, seu Cabeção, senta aí rapidinho, porque tem um monte de gente que queria estar aqui com a gente hoje, participando desse programa, querendo estar aqui ao vivo junto com você, querendo curtir esse som, essa banda maravilhosa, e a gente vai começar a chamar essas pessoas aqui, não pessoalmente, porém virtualmente. Suene Moura, tá no ponto? Cadê ela, gente? Morreu, foi? Cri, cri, solta a VT. Olha, Cabeção. E aí, meu povo, Zezo aqui falando. Bem, o que é que eu vou falar do meu amigo Cabeção do Forró, Araújo Neto? Cabeção é muito complicado falar de um cara que a gente conhece tanto. É, Cabeção, a gente somos testemunho ocular, né, do nosso começo da carreira e tudo. Cabeção é meu amigo dessa época, a gente trabalhava junto. Né, no começo de tudo, no Quintal 2, na Opção lá no Santa Catarina. E eu acompanhei toda essa trajetória, todo esse crescimento, desenvolvimento mental, vamos dizer assim, de Cabeção do Forró, essa transição do cantor de forró para compositor, né, um dos maiores do Brasil. Cabeção, eu só tenho, o tempo é muito curto, desejar muito sucesso para você, muita saúde, muita paz, dizer que você mora aqui no meu coração, que você é meu irmão, você sabe disso, da nossa amizade, da nossa lealdade, dizer que Deus te abençoe muito, muito mais com essa sua mente brilhante que produz tanto sucesso para a gente. Eu tenho o privilégio de ter gravado vários sucessos do meu amigo Cabeção do Forró. Fala, meus lords, o vaqueiro da sanfona passando por aqui pra falar. Eu tava ouvindo uma voz, por isso que eu não falei nada. Mas segura aí pra gente comentar desse cara que não existe, né? Maravilhoso, seu fã e amigo. Eu achei parecido com alguém essa voz aí. Eu também. Esse outro que entrou, mas vai entrar agora. Zezo, te amo, viu? Figura rara, né, não, Cabeção? Rapaz, isso que Zé Maria falou... Zé Maria, eu adoro que ele chama pelo nome. É. Ele me chamou pelo sobrenome, foi meu sobrenome, porque nós costumamos saber chamar pelo nome. A gente nunca chama Cabeção, ele nunca me chama Cabeção, raro, e eu nunca chamo ele de Zezo. Zé Maria. Nós começamos bem dizer junto, né? Eu comecei primeiro, ele mangava de mim, dizia que eu era feio. Que chato. Eu já contei essa história. E ele morava em Guanduba e eu já cantava no grupozinho. E ele, nós temos uma amizade já há quase 30 anos, 29 anos. E era no tempo mesmo da batalha sofrida, viu? O negócio mesmo, dois sonhadores. Ele sonhava o Zezo que ele é hoje e eu sonhava o Cabeção que sou hoje. Entendeu? Eu canto porque gosto de cantar. Nunca me senti cantor. Eu não gosto de cantar. Eu gosto de cantar para encher o coração. Mas nunca me senti cantor. Sempre gostei de passar para as pessoas as nossas letras, nossas canções. É um artista, e achei esses dois anjos da música aí, Ranieri e Zailton, e a gente, graças a Deus, temos dezenas de, cent...
de músicas. Né? Muita obrigado, Zezo. Ó, como ele já ouviu aqui, solta aí o próximo vídeo, vai, Su. Fala, meus lords, o vaqueiro da sanfona passando por aqui. Para falar desse cara aqui, falar desse cara é muito fácil. Uma pessoa alegre, humilde, simples e muito extrovertido, meu parceiro Cabeção do Forró. Hoje eu só agradeço a Deus, meu amigo, por ter sua amizade, pois a amizade como a sua é muito rara hoje em dia. Então, meus parabéns aí, que Deus o abençoe cada vez mais, que você continue com essa cabeça aí, saindo muito sucesso cada vez mais dela. E você tem um amigo, viu, meu amigo? Na hora que precisar, você mora no meu coração e não paga aluguel. Valeu, meu Lorde Cabeção do Forró. Esse daí é diferente. Alô, meu Lorde. De vaqueiro. Aproveita as palavras dele, né? Deus junta os bons aos bons, né? Aquele abraço. Me chamou de bom. Maravilhoso. Um beijo. Ele nos juntou para fazer coisas boas. Fez uma live histórica aqui com a gente. É um ser humano de coração grande. Toca muito, canta muito, um grande abraço. Abraço, Edir. Obrigado, viu? Beijo, Edir Vaqueiro, e, ó. Chegou um monte de mensagem no WhatsApp. Vamos ver aí se realmente essa aqui foi a primeira, segundo eles, correta. Vamos ver se está certo mesmo, porque vai dizer Cabeção. Bota aí na tela, 3204-6412. Vamos ver o que, é que essa pessoa escreveu. Tem que botar aqui na tela, que a bichinha não lê. O nome de Cabeção é Abdias Ursulino de Araújo Neto. Primeira coisa, está correto este nome, Cabeção? Desde que eu nasci. Então, por enquanto, tudo ok. Mas vamos lá. O nome do Cabeção tá. Eu sou a Cris Card de Mãe Luísa. Lojas, Avenida Ayrton Senna, Neópolis. Loja 2, Rua General Gustavo Dias, Petrópolis. Eu acho que ela não botou a terceira unidade. São 3 unidades, então não está valendo a resposta. São 3 unidades Premium Express, valendo aí os 3 litros. Não deu certo, galera. O nome estava certo. Mas aí vocês não olharam aí não, seus doidos? Ei, faltou a unidade Puta Negra. Se chegar a mensagem, leva os 3 litros aí de cachaça, cabaré, para fazer aquela zoada, curtindo o Cabeção. Vamos de mais música enquanto isso? Vamos embora. Já que estamos aqui num momento parado, né? Eu quero também reforçar, quando você for à Zona Norte, vá à Zona Norte. Eu amo a Zona Norte. Vá almoçar um dia lá com a Lanzinha do Povo, comigo. Ele não me convida, não, só leva a Ranieri. É? Vai Ranieri, tá Ranieri, uma babação com Ranieri. Lá no Chapéu de Couro. Nunca me chamou. Viu? No Nunca. Chapéu de Couro, ali na estrada de Ceará-Mirim. Só me chama pra ajudar em conta. Me chama pra pagar conta, que eu não tenho um papo. Não, lá pode ir sem carteira, agora, né, Lá? Pra eu ir lá comer na... Pode ir sem carteira pro Chapéu de Couro. Pra eu ir lá nas godelas? Não chama, não. Te chamei pra fazer meu programa, viu? Tu nunca me chamou pro teu. Canta, Cabeção. E Tiago Central do Caldo, né? Como é o nome da loja, Beto? Lá, Stalk, né? No Nordestão. A Schalk. Schalk. Santa Catarina, Tiago. E Madeireira, 3 Amigos. Panificadora São Lucas, aquele abraço. E panificadora Pão Saboroso. Azul. Aquele abraço. Cabeção do Forró. Se a gente não falar, a gente não fala, a gente tem que falar nas pessoas boas, né? E essa música, eu tenho certeza que em casa seu esposo já fez isso várias vezes. Ai, ai, medo. Fica aqui. Tenho certeza que seu esposo já fez isso. Mais uma canção de Ranieri Mazzilli, Cabeção do Forró, Neto Barros e Cunha Macedo. Muitas vezes eu gosto de cantar essa música assim, ó. Muitas vezes eu me calo e não falo nada, mesmo sabendo que você tá totalmente errada. Só pra não te magoar, mantenho meu silêncio. É isso aí. O nosso amor guarda as palavras presas na garganta, porque eu sei que discutir não adianta, se depois eu vou correr querendo te amar. Briga só, eu choro por dentro, mas eu não revido sem você. Alanzinho, pode brigar só, eu choro por dentro, mas eu não revido sem você. Não vive agora.
você como a lua e o sol. A gente junto é bem melhor. Olha pro céu e veja lá, nem a estrela vive só. Não vamos ser como a lua e o sol. A gente junto é bem melhor. Eita, é desse jeitinho. Do Cabugi. Alô, minha tia Creuza. Oi, Alequinho. Olha o churrasqueiro lá, ó, se acabando. Muitas vezes eu me calo e não falo nada. Eu tô sabendo que você tá totalmente errada. Só pra não te magoar, mantenho o meu silêncio. Aí tá certo, aí tá certo. O nosso amor guarda as palavras presas na garganta. Porque eu sei que discutir não adianta. Se depois eu vou correr querendo te amar, pode brigar só, que eu choro por dentro, mas eu não revido sem você. Pode brigar só, que eu choro por dentro, mas eu não revido sem você. Ó, Priscila, agora! Olha pro céu e veja lá, nem a estrela vive só. Não vamos ser como a lua e o sol, a gente junta é bem melhor. Olha pro céu e veja lá, nem a estrela vive só. Não vamos ser como a lua e o sol, a gente junta é bem melhor. Pode brigar só. Sucesso, aviões! Pai, ele vem ainda lacrando ali no... É miserável, Daniel! Deixa eu pra perto desse cara aqui. Olha, gente, eu costumo sempre... Sempre meu nome é o que... É, ele sempre me diz isso. Cabeça, não se preocupe não. Às vezes as pessoas falam muito em mim, né? Mas ele sempre me diz assim: não, você é o cara que corre atrás, você é o cara, né, que está sempre nos representando. Então, quando alguém fala em Cabeção, está falando em Ranieri, falando em Zé Hilton, e eu admiro ele sempre por isso, por essa, ele ter essa consciência. E Ranieri é um cara que Deus me botou no meu caminho, me descobriu como compositor. E hoje nós temos dezenas de canções gravadas, e eu tenho o maior respeito a esse cara, como eu tenho para o Zé Hilton, um mestre da sanfona. E, cara, só tenho que lhe agradecer a Deus por você fazer parte da, como diz, a nossa história, né? Que lindo, oh, meu Deus. Senhora. Viva os amigos, ó. Eu tenho que ir pro intervalo rapidinho aqui, para dar uma aguinha aqui para Cabeção também. São muitas emoções. Ai, já soube que chegou a resposta agora correta. Então joga na tela aí pra gente conferir se tá o nome de Cabeção certo e os três endereços da Premium Express Conveniência. Deixa eu ver, bota na tela, vai. Vamos ver agora. Me chamo Larissa. O nome do Cabeção do Forró é Abdias Usulino de Araújo Neto. Está correto, que a gente correto, descobriu. Correto. E as unidades Premium Express, uma na Avenida Ayrton Senna, em Nenópolis, uma na General Gustavo Cordeiro de Faria, em Petrópolis, e uma na Rota do Sol, no posto Cirne. Atenção, véi pinguço. A resposta está correta? Sim ou não? Véi pinguço. A resposta está correta! Eu não sei, foi Larissa, foi que mandou? Foi, né? Larissa, 3 litros de cachaça cabaré pra tu, querida, dá pra Rui, que é uma beleza! Vai, Rui, até umas horas com o Cabeção do Forró fazendo esse som do bom. Vamos pro intervalo com mais música, Cabeção, pode bora, ser? Bora, ó, gostei, gostei, gostei. Ô, irmão de Cabeção. Ruela, vem cá, Ruela, vem cá. Vem pra cá. Lá vem Ruela. Sem cachaça, cavalo. Aquela dancinha que tu faz, vai. Essa música foi com ela que você tomou tanta cana que quebrou os dentes. Uma cerveja para lá, uma cerveja para lá. De todo lado chega, sai, vem pra lá. Uma cerveja para lá.
da bagaceira. Quando eu entro na barra, depois que toma a primeira, não tem hora pra parar. Tô pacheco, ligo o som do carro, sento numa mesa, chamo o garçom, peço uma bebida, sento um cigarro, a mulher a mim. Sorrindo a bagaceira quando eu caio na barra. Não tem hora pra parar, tô pacheco, ligo o som do carro, aí sento numa mesa, chamo o garçom, peço uma bebida, sento um cigarro, a mulherada encosta, vai ficando bom. Se tem um uísque eu bebo, eu bebo, eu bebo. Que bicho doido. Se tem um uísque eu bebo, se tem cachaça eu bebo, depois que eu fico bebo, pra mim tudo é bom. Uma cerveja pra lavar, uma cerveja pra lavar, tu vai perder. Pra lavar os dentes do cuscuz. Uma cerveja pra lavar, uma cerveja pra lavar. Esse daqui só vem. Uma cerveja é água. Guaraná. Uma cerveja pra lavar. Só intervalo, vixe. Oxe. É o intervalo, ainda tá ao vivo na internet, viu? Olha. Tá no break, gente. Não vou comer agora não, amigo. Relaxe. Ó, quer provar a cabeça? Com licença. Menino? Veja ali o menino, ó, da banda. O menino. Tá massa, tá massa. Vou chamar. Tá passando muitas pessoas? Tá, não. Quanto tempo de intervalo? Quanto tempo de intervalo? 2 minutos, hein, galera? Aí a gente fala. Menino Biagione é uma pessoa muito gentileza, olha ele, nutrindo os meninos, tão bonito. Vixe, meu pai ficou preto, Jesus. Tu, meu, volto agradecendo, precisa falar que não vão acontecer os sorteios, galera? Por favor. Tá. Então vamos voltar, agradecendo aí WL, Parará e Sotsu, cabeção. Vai avisando a regressiva aí que tá todo mundo lanchando. Eita, no Instagram fica todo mundo ouvindo a gente. Uma cerveja pra lavar. Quer fazer? Os mitos, a literatura aí. Por esse tem aqui não. Olha aí, meu filho. Ei, ele é rei! Você vai querer que eu mande a tela da mensagem? Menina fera que ninguém dominou! É, meio desse tempo. É, irmão, sai. Olha a galera do desse menino do YouTube, que bonitinhos! Olha o pessoal do YouTube vendo toda a fuleiragem do intervalo. Ó, Bexiga Taboca, como é que... Gente, que onda, a pessoa tem um nome no YouTube de... Bexiga Taboca, gente, eu tô chocada. É mesmo. Kleber Costa, obrigada pela mensagem, tô lendo agora aqui. Vou mandar os beijos ao vivo também na TV, por enquanto a gente tá na internet que tá no intervalo, viu? Zilmar Souza, tá aí Laranjeiras, tá dizendo Abdias, Zilmar, de Benedito e família. Menina, é outro Abdias. Arrasou. Vai voltar a turma, bora. Quem vai me enquadrar aqui? Cadê meu câmera? Nosso querido. Quer que você dê essa louca? As meninas querem ouvir com você dando louco. Zip é? Zip Styler? É? Pode ser? Claro! Mas tá aquele mostra aí, viu? Olha aí, mostre ele, cara,
Jazinha era. De Jackson Carlos, manda um beijo pro meu amigo Cabeção. Cristiane Lima, que bom que estou de folga hoje. Ayane Jamile, amo você. Vou voltar, hein, turma? Olha o Canta Comigo, Tim, que lindo. Atenção, tá voltando. De volta, nosso Sabarão Tropical, ao vivo aqui na TV Tropical, Record TV, hoje recebendo o Cabeção do Forró, cantando e contando as histórias desses grandes hits gravados por esses artistas incríveis do nosso país, do nosso Nordeste, do nosso forró. A turma tá de olho na gente pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube. Tô vendo um monte de beijo aqui, ó. Kleber Costa tá pedindo um beijo pra Alana Patrícia, pra Clarice Vitória. Todo mundo lá em Estremoz. A Cacilda e o David de olho na gente. A Cristiane Lima tá dando graças a Deus que tá de folga hoje. E tá aqui curtindo o Cabeção e o nosso Sabadão. Zilmar Souza tá em Laranjeiras. Pediu um beijo pra Abdias, pra Zilmar de Benedito e pra toda a família. Kleber Costa, obrigada pela mensagem, achei a coisa mais linda, viu? Rayane Jamile diz que ama o Cabeção. Bexiga Taboca. Gente, eu tô chocada com o nome do canal da pessoa, né? É Bexiga Taboca. Vamos embora, Bexiga Taboca. Obrigada pela mensagem também. Fiquei muito feliz, viu? Maria César, priminha diva, Cabeção, meu amorzão, Sabadão Tropical, DL Divulgações, Oscar Vieira de Moura, tá aqui dizendo que faz sandálias em couro. A gente já quer. Janilson Azevedo, um beijo. Maria Piedade, Caio Felipe, essa turma toda, ó, que tá aqui no YouTube. A turma que tá lá no Instagram, deixa eu ver agora, porque aí eu saio de uma e vou pra outra. Val, Rei dos Camarões, um beijo. Daniele Costa, Douglas Paulino, Sergival da Araújo, Aline, querida, que ama o Calypso, que ama Joelma, Rodolfo Varela, um beijo também, Daniela Costa. Deixa eu mandar um beijo aqui, grande, ó. Rodolfo. Rodolfo, você conhece, Cabeção? Ah, meu irmão. Estão aqui loucos mandando beijos. Ó, deixa eu mandar um beijo pra turma da Zipper Styler, Moda Team. Já recebi aqui, ó, o cardzinho. Já vou levar a minha moça, que tem 16 anos lá. Quero só ver o que é que tem nessa Moda Team, Zipper Styler. Coisa de Cabeção do Forró. Você conhece a turma, Cabeção? Tem. Da Zipper Styler, Moda Team? Você já foi? São clientes do Chapéu de Couro, né? São amigas da minha sogra, do Nedinho. Um abraço pra vocês. Vou levar minha menina lá, porque é Moda Team, pra meninada, né? É. Vou levar a minha. Ó, deixa eu agradecer a turma da WL Som. Um beijo pra seu Walter, um beijo pra Galeguinho, um beijo pra Quinho. Muito obrigada. A gente tava falando aqui dos amigos e tal, você falando aí desses amigões de tantos anos, de casamento, mas tu é casado, né? Sou casado. Como é o nome da sua esposa? Elisiane Figueiredo. Elisiane, quanto tempo já de casório? É, 7 anos. 7 anos. Sete. Você até tem 2 filhos, né? É, eu tenho um rapaz, né, de 22 anos, meu primeiro casamento, e um netinho, Gabriel. Já é avô, Cabeção? Avô. Oh, tá perdendo os cabelos já, porque dá um trabalho, viu, você avô? Tenho, tiro pra mim, que é sogra, minha mãe. Tenho um netinho de 3 anos e... 3 anos e tem uma princesa também de 3 anos e olha meio. Que legal. Maria pai Helena, e avô. É, pai e avô. Que coisa linda, elas vão crescer juntas. Graças a Deus, é. Fora os outros, né? Os outros. Priscila, aproveitando que eu estou parado aqui, a câmera puder pegar aqui esse jovem aqui. O irmão, que é a cara dele, inclusive, né? Eu achei iguais. Esse jovem aí, ele é meu irmão. É o último filho de mãe. É o último filho de mãe. Eu sou filho da mãe. Eu sou o primeiro. E tudo começou quando eu cantava. É, ele tem um apelido que hoje ele não usa, mas todo mundo conhece ele como Pestinha. Devia ser uma coisa, uma bênção. É porque ele com 9 anos, na família. 9 anos de idade, ele já tocava muito em cima de uma grade de cerveja. E acompanhava nada mais, nada menos que eu e Zezo. Pra isso, Zezo Pestinha mesmo, viu? A Zezo apelidou ele por Pestinha dos Teclados. Menino, devia aprontar que só devia quebrar a cerveja, devia ser uma confusão. Lá no Quintal 2, alô, tá José Adonis. Pestinha virou moço. É, um músico de mão. Virou né? Gente grande tocando. Ele é um ser humano, ele é um músico, é um ser humano de caráter, tudo que você imaginar ele é. Que cheio de dedos aqui que a gente tava ouvindo aqui, o pianão dele é muito lindo. Ó, voltando aqui na esposa, ela gosta dessa onda sua com os artistas, dos shows, aprova, tá junto, estimula. O que ela mais gosta, que eu não gosto, hoje eu já tô com um juízo grande, sabe qual é? Quando safadão vem tocar. Ah!
Tem que levar, Elisiane, pro show, tá doido? É o dia todinho. Se não, né, Zé? A quem manda somos nós. E ela manda tanto que ela tá aqui já com tá a gente. Com a filha desse outro, tá... Já tá com a filha desse outro lá em casa. Só pra ir pro jogo. Vai, safadão. Vai, Renata. Elisiane. Olha ela aí. Mostra, vai, Su. Olá, pessoal. Me chamo Elisiane. Sou a esposa de Cabeção. E vim aqui deixar uma mensagem super especial pra ele. Dizer o quanto ela é importante pra nós. Ele é uma pessoa iluminada. Tem um coração do tamanho do mundo. Que chega até a me irritar às vezes. Mas ele é uma pessoa super abençoada. Tem uma mente brilhante e através das músicas embalou a vida de muita gente, inclusive a nossa, né? Então eu vou deixar aqui meu recadinho, mandar um beijo bem grande pra você, fica com Deus e que Deus abençoe muito mais sua vida. E estamos sempre aqui na sua torcida para o seu sucesso. Um grande beijo, meu, de Maria Helena. Certo, meu amor? Um beijo, te amo. Ah, tá, Cabeção tá bem demais, que mulherão. Quando eu era pequeno lá, eu chorava muito. Por quê, gente? Porque eu era mais feio da família. Aí, era mais cara feio. Cara de pestinha ali foi ótima. Eu era mais feio. Aí um anjo dizia, calma, você é feio, mas você vai ter recompensa. Tudo que é bonito vai ficar perto de você. Elisiane, uma gata maravilhosa, um beijo pra você, pra Maria Helena, por essa Elisiane, é linda. Qual que é a música de vocês, Cabeção? Porque ela falou, inclusive, aí, que as músicas, suas músicas, as canções de vocês embalam, inclusive, as histórias de vocês. Qual que é, assim, a música? Ela gosta de todas, né? Todas? Ela gosta de todas, é. Porque a eu gente... fui perguntar isso pra Ranieri, quase que ele me mata. Qual que é? Ele é, qual é o filho, mulher? Não faça isso, não. Tem uma preferida. Mas não tem aquela que quando chega... Também a esposa tem... de Ranieri é também um ser humano... De coração grande, dona Danda. Como é Danda. Dela, Ranieri? Rossana, beijo, conhecida como Danda. E voltando a Elisiana é uma pessoa de garra, sabe? Ela é de garra, né? É uma pessoa decidida. Às vezes ela diz que se irrita porque eu sou muito calmo. E na música, né, Ranieri? Tem que ter, infelizmente ou felizmente, tem que ter calma. Se não tiver, se você, tudo que você pensar, tudo que você achar que é certo e você agir, você faz besteira. Então, nessa nossa arte, você tem que respirar, né? Você tem que ser inteligente. Não é só ser compositor. Você não pode ser só compositor. Você tem que ser articulador, você tem que ser uma pessoa altamente mais inteligente do que compor. Ele sabe que a vida de compositor não é fácil para você chegar aonde você quer chegar. Você tem que ser jogo de cintura, você tem que ter inteligência para administrar as coisas que você não gosta. Olha aí, aulas de Cabeção pra gente, ó. Cadê Alanzinho, gente? Alanzinho também gravou um vídeo pra você. Chama ele ali, Renatinha. Só que, como Alanzinho tá aqui, eu vou pedir pra Alanzinho falar tudo que ele disse no vídeo ao vivo, porque eu não vou perder um ao vivo pra mostrar um gravado. O Caba tá aqui. Você é meu irmão. É amigo, é fã. Todo dia de manhã tá aqui no Balanço Geral da Manhã, tocando terror. Alanzinho, vem cá, por favor, meu filho, chega. Vem cá pro nosso banquinho, vem cá, ó. Vou passar na frente, vou passar por trás. Ah, então vem, chega. Tome, eu quero que você faça tudo que você fez no vídeo ao vivo, porque eu não vou perder uma pessoa que tá ao vivo aqui para mostrar um vídeo, não é não? É, só não vou poder tocar a gaitinha, né? Ah, então vou mostrar. Né? Só não vou mas toca teclado. Mas enfim, o que eu falei, né, no vídeo é o seguinte, falar de Cabeção é fácil, porque é falar de uma pessoa... de um coração maior do que a cabeça dele, viu? O coração de Cabeça faz jus ao nome. É um cara que me conheceu ainda quando menino, né? E assim, são mais de 25 anos de amizade. E a gente sonhou junto, e a gente pensava junto. Eu acompanhei Cabeção fazendo grandes composições. Como, por exemplo, uma vez a gente vinha de viagem, não sei se da Bahia, ele estava do meu lado, sentado na cadeira, e escrevendo, rabiscando num guardanapo, não sei o que foi que tinha na cabeça dele, e ele começou, mulher, arruma as malas, que eu estou saindo agora, só vou chegar em casa na segunda-feira, e eu fiquei pensando, que danado está vindo da cabeça desse moço? Minha amada companheira, antes de pensar besteira, leva o tu comigo, e quem foi uma vez vai mais, não esquece nunca mais a vaquejada boa, não é? Lá no terreiro da vila, fica lá em Macaíba, no parque,
Otaviano Pessoa. Alô, então, Betinho. Assim, então, o que que acontece? Daí, todas as bandas, na verdade, do Nordeste, que passaram por aquele barco, tiveram que tocar essa música. Verdade, não foi só essa, não. Essa aqui foi mais uma, né? Que o refrão é... O que é bom nunca enjoa, mulher e gato faz parte da minha vida. É. Não pega uma vaquejada lá em Macaíba, no Parque Otaviano, de Betinho Pessoa. Então, isso aí é só a ponta do iceberg, né? Outra vez, estava com ele na opção... É, então, tecladista do Cabeção do Forró Peixinho, dá um Mi menor aí que ele vai cantar essa música. E aí, então, o que que acontece? Aí ele chegou pra mim e disse assim: Alanzinho, ele tinha gravado essa música, né? A música ainda não era só o tom do Peixinho, só baixinho. Então, o que acontece? Ele sentiu que aquela composição iria fazer algo diferente na musicalidade. E aí chega pra mim e diz: Alanzinho, tem uma música aqui que eu até gravei, mas eu não sei o solo. E eu acho que essa música ela vai ser sucesso. Eu disse: como é o solo? E aí ele vem e solfeja o solo no meu ouvido. E eu tava lá e comecei a fazer. E ele, sem saber, ele criou o solo de uma música que foi sucesso na América do Sul inteira. Não foi só no Brasil, não. A música do nosso saudoso amigo Maestro Naldinho. Maestro Naldinho, que Deus o tenha, a nossa homenagem. Então, Cabeça, você é um cara que eu admiro de verdade. Nós somos amigos, somos Sei vizinhos, né? E você sabe que somos vizinhos. Nós somos vizinhos. Então, a minha admiração, sou teu fã de verdade. Eu sou teu admirador no Adiux, você sabe disso. E nós criamos juntos este solo que o Brasil inteiro ouviu e cantou. Agora com você, Peixinha, você vai mandar o solo. Já sabe do que eu tô falando, sabe? Lipe Guedes. Pode seguir aí. Alanzinho, falar cara a cara, né? Só os verdadeiros. Porque às vezes as pessoas, elas gostam de elogiar, mas a gente sabe onde é o verdadeiro elogio. Meu avô dizia que quer saber quem é o homem, olha pros olhos dele, né? E esse jovem, a gente se conhece há 25 anos, ele foi um dos primeiros tecladistas quando eu cantava, Alanzinho. Aí esse outro que Deus o levou, não gostava dessa música, não é minha essa música que eu vou cantar, mas eu descobri ela. E depois outro amigo fez com que essa música que eu vou cantar virasse sucesso. Olha as coisas de Deus. Tirei do baú uma música que ele não gostava, não era minha, não tive egoísmo. Peguei a música de um amigo e mexi nela, cantei, ele fez um solo, solei na boca ele fez. E outro amigo depois estourou essa música. Vou me levantar, cantar pra ele. Maestro Naldinho. Sou um velho sanfoneiro lá do pé da serra. Só tem uma velha sanfona que restou pra mim. A minha casa já virou tapera, já não presta mais. Fico esperando e a chuva não cai, a chuva não cai, a chuva não cai. Meu Deus, porque o meu sertão é tão castigado? Morre o algodão, já não tem mais gado. Morre as crianças de São Paulo, assim ó. Meu Deus, se eu não sei rezar de pé, meu perdão. Só queria chover-se lá no meu sertão, pra que o homem possa cultivar. Eu desaúdo. E é assim que acaba a tristeza lá da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. E é assim que acaba a tristeza lá da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. Olha o sol, olha o sol, ele saiu daqui. Olha o sol. Ei! Tá vendo, maestro? Aqueles estralos doidos. Maravilha. Alanzinho do povo. Ei! Sou um sanfoneiro velho lá do pé da serra. Lipe, é dois. Só tem uma velha sanfona que restou pra mim. Já restou muito. A minha casa
casa já virou tapera, já não presta mais. Fico esperando e a chuva não cai, a chuva não cai, a chuva não cai. E agora, Priscila? Meu Deus, porque o meu sertão é tão castigado? Morre o algodão, já não tem mais gado. E morre as crianças de fome também. Ai, meu Deus, se eu não sei rezar, te peço meu perdão. Só queria chover, sei lá, de meu sertão, pra que o homem possa cultivar. Alô, André Lages! É assim que acaba a tristeza lá da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. E é assim que acaba a tristeza lá da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. Manda um abraço também pra Bom Jesus, a terra do meu amigo Edi Vaqueiro. Aí, Naldinho! Deus o tenha, meu filho. Deus te abençoe, Prio. Mais uma vez, os meus agradecimentos. Essa menina aqui, gente, é uma coisa espetacular. Vai me levar no Chapéu de Couro quando? Estamos à sua disposição. Até hoje. Vai tá, Batá. Aí, não, eu já fechar. Ir, viu? Quem mandou ser que são as mulheres. Então, bota morar nesse figura aqui. Diga ele que me convide, tá? Obrigado mais uma vez. Obrigado, Brasil. Obrigado, meu Deus, né? É, a gente tem tanta coisa pra falar, né? Porque a gente não pode gastar tempo. O povo quer escutar é música, tá certo? Lá vai a cola. O povo quer escutar é música, tá bom. Fale. Atenção, minha galera do Banzai Sushi. Pensa no melhor sushi do estado do Rio Grande do Norte. Olha, inclusive o Vitor vai estar aqui. Eu tenho uma surpresa pra você, viu? O melhor sushi do estado do Rio Grande do Norte vai estar aqui no seu programa. Depois eu falo com você, viu? Aqui é tudo ao vivo, viu? O pessoal da Madeireira, três amigos. Valeu, Flavinho, Marcelão, todo mundo. Popa Potiguar, Vivane, se eu não der um alô de Popa Potiguar, fala, meu Deus, se acaba tudo, viu? Vai, restaurante vai. Chapéu de Couro, Edinha, seu Chico, eu cheguei por aí, pelo amor de Deus. Vida. Abraço, meu amigo, abraço ao Store Central do Caldo. De, como é? Abraão, Store da Central do Caldo está lá, né? Gessé Eletromóveis, Chapéu de Couro, Madeireira, três amigos, as duas padarias. Qual é as duas, meu filho? Cadê? Padaria, cadê? Você não botou aqui? Padaria, São Lucas. São Lucas e Pão Saboroso. É pão à vontade. Gente. Agora é música à vontade, obrigado mais uma vez, Prio. Beijo pra você, meu amor. Todo dia de manhã cedinho ele chega, viu? Alanzinho do povo no Balanço Geral amanhã. Obrigada, seu maravilhoso. Fica aí à vontade, a casa é fica sua, aí, Anzinho, sabe. Ó, deixa eu só agradecer logo aqui, porque a gente vai ficar só com música até o final. Agradecer o Véu Pinguço, que tá aí. Feliz da vida, curtindo o forrozinho dele, né, meu velho? Viajando. Ah, eu achei que viajando tinha ido embora. Ô, Pri, calma. Obrigada. Pri, hoje é um dia muito especial. Para a Prêmio Express, mês de novembro. Hoje, em novembro, eu estou ganhando o terceiro filho. Pare o outro. A Prêmio Express, Ponta Negra, está abrindo hoje, a unidade abriu hoje, então para mim é mais um filho no mês de novembro. Ele tá dia 10 é Arthur, dia 19 Daniel, e a terceira loja é como se fosse o terceiro filho. Agora, hoje, dia 21, dia de Nossa Senhora, nossa padroeira de Natal. Então, hoje é um dia muito especial, foi uma semana de muita luta. É, queria agradecer muito aqui a Axel do Sistema, que passou a semana todinha brigando comigo, e a Andréia, que aguentou meu saco essa semana, da contabilidade versátil. Obrigado de coração, amo demais vocês. E espero vocês, meus clientes, que aproveitem a loja de todas as nossas lojas, mas a de Ponta Negra foi feita com muito carinho para vocês curtirem o verão. Priscila, ele tá doido. Diga, ele tá doido. Esqueceu de fazer conta. Não sabe mais não. Meu Deus, por quê? Arthur, Daniel e a loja de Ponta Negra. Cadê as outras? De Petrópolis? Três? Três no mês de novembro. Ah. As outras, uma nasceu em junho, a outra também em novembro. São você não explica não, peste. São todos filhos, queridos. Sei não. O bigode tá caindo, tá mal colado. Ó, deixa eu perguntar uma coisa. Biagione, essas novidades aí, esses bolinhos, tudo que você trouxe aí de novidade, tem na Premium Express pra gente comprar? Os bolinhos essa semana estão saindo do forno. O projeto tá saindo do forno agora.
Então, essa semana a gente já deve estar com eles disponíveis aí. Ele colocou a gente de cobaia, esse sujeito aqui, pra gente provar hoje. Entendi a sacada, trouxe pra cá, botou a gente pra comer. Saber, né, se o sabor ficou legal. Está aprovadíssimo, Biagione! Pode botar na Prêmio Express, que a banda toda aprovou também, não foi, cabeção? Vou já provar. Já aprovou, né, meninos? Depois, quando acaba, a gente faz a nossa compra. Tem Chopioctus, Cachaça Cabaré, que ele abre aquele litro bem bonito ali, ó. O velho abre pra gente tomar, aquela garrafa redondinha. Ele não abriu, mas na rua ela deixou de sair daqui hoje. Ó, obrigada, viu, Biagione, Jussiê, velho Pinguço. Até a semana que vem, 3 unidades de Premium Express, você escolhe a mais perto. Agora você pode ir até em Ponta Negra, na Rota do Sol, lá no Posto Cine, na sua Premium Express. Beijo, Daniel, Arthur, Daphne, beijo, Biagione. Obrigada, meninos, até a semana que vem, queridos. Cabeção, já vou começar a lhe agradecer por ter vindo. Você veio aqui, eu não tava, foi um dia que a Alanzinho tomou conta desse programa, tava na minha folga, depois de 6 meses de sabadões, de lives, Alanzinho veio, fez aquela zoada, foi uma onda com Socorro, com você, soube que Mané veio também, tirou onda. Mané anda comigo, todo canto. Mas eu tô muito feliz que você veio hoje para fazer um programa inteiro, pra gente contar um pouquinho da sua história. Obrigado. Porque, ó, o Caba era eletricista, meu bem. Trabalhava aqui na Ecosil, inclusive, não era? Na Ecosil. Tô sabendo da história toda. Hoje é o dono, junto com o Ranieri, junto com o Zé Hilton, com essa equipe maravilhosa desses hits, que inclusive você que vai pro show do Safadão mais tarde ou que vai ver a live da sua casa, vai curtir muito, viu? Obrigada. Nada. Maravilhoso. Meninos, obrigada, viu? Tem história aqui com todo mundo, um pouquinho de história com cada um. Você já vai? Não, eu vou ficar dançando porque eu vou deixar você fazer música até o final. Sim. Mané, fica aqui com a gente, Alanzinho fica aqui também. Você em casa, aumenta o som porque cabeção vai até o final. Priscila, hein? Você falando em eletricista, eu não poderia deixar de falar desse senhor que eu vou mandar alô para ele, que não é meu pai, mas mesmo que seja, que é onde tudo começou quando eu era um jovem, que eu vendia pão nas ruas em Natal. Aí ele era eletricista da Ecosil. Quando eu passei a maior, ele me deu meu primeiro emprego, que foi meu tio Ursulino, conhecido como Dinda. Aquele abraço aí no Panatis. Devo muito a ele, né? Acreditar em mim. Eu trabalhei de eletricista 15 anos. Mas depois eu não desisti do meu sonho, que era isso que eu vivo hoje. Música. Dona Zefinha, seu Oswaldo, toda a família, aquele abraço. Maravilhoso, batom com blush. Um beijo lá em Nova Natal. E essa música aqui, ó. Beijo, Neidinha. Mais uma de Ranieri Mazzilli. E cadê? Cadê o serviço que decorou? Falei, batom com blush. Tá louco, hein? Batom com blush. Ah. Nova Natal, beijo. Essa música. Esse cara não tá mais entre nós. Ele não tá mais entre nós. Eu que tive a honra, nós tivemos a honra de conhecê-lo, um ser humano grande. Tudo aquilo que ele fazia não era para se amostrar. Era de coração, aquele menino sambudo, aquele menino traquino. Pestinha. Ele não está mais aqui entre nós. Que Deus o tenha. Gabriel Diniz. Essa canção ele cantou.
O sol, a minha cidade é Natal. O Rio Grande do Norte passa na TV tropical. O turismo interior, Rio Potengi, foi a capital. As histórias da comunidade se vê na TV tropical. Record TV, TV tropical, 100% potiguar, no RNC igual. Eu sou da cidade do sol, a minha cidade é Natal. O Rio Grande do Norte passa na TV tropical. O turismo interior, Rio Potengi, foi a capital. As histórias da comunidade se vê na TV tropical. Record TV, TV tropical, 100% potiguar, no RNC igual. Eu sou da cidade do sol, a minha cidade é Natal. O Rio Grande do Norte passa na TV tropical. O turismo interior, Rio Potengi, foi a capital. As histórias da comunidade se vê na TV tropical. Record TV, TV tropical, 100% potiguar, no RNC igual. Eu sou da cidade do sol, a minha cidade é Natal. O Rio Grande do Norte passa na TV tropical. O turismo interior, Rio Potengi, foi a capital. As histórias da comunidade se vê na TV tropical. Record TV, TV tropical, 100% potiguar, no RNC igual. Passa na TV tropical. O turismo interior, Rio Potengi, foi a capital. As histórias da comunidade se vê na TV tropical. Record TV, TV tropical, 100% potiguar, no RNC igual.